Ebaiô, broxaria! Tá começando mais um Broxada Sinistra, o nono Shippuden! Chegamos no 9. Aguentamos! Muita porra calada! Aguentamos muita porra calada! 9 porras caladas! Quero beber porra! Me dá porra! Queremos mais, caralho! Irizinho, tá tudo bem contigo? Tudo bem, tudo bem. Como é que foi a viagem aqui pra São Paulo? Foi, maneiro, o avião fez assim, ó. O que foi, Tutor, que você tá aí, ouriçado? Eu não tô sem nada pra beber aqui. E aí, gente, beleza? Oi! O Vinicinho tava falando primeiro. Ah, tá, desculpa. Desculpa aí, Vinicinho. Fala aí. Vai, Corinthians! Tá de Mengão hoje? É, eu vim de várias profissões, né, todos os programas. Agora eu resolvi vir de campeão, né? De... É uma profissão boa, campeão. Profissão boa. Ou de... assaltante. Não falei nada. Ô, cuidado que você vai falar hoje, viu? A gente tá em 2022. Quem fez o gol? Camisa qual? 17-22. Foi mesmo? Foi de lindo. Foi de lindo. Quem fez o gol? Foi 17-22 mesmo? Do time que quem mais apoia contra o time que quem mais apoia. Dedendo porra nenhuma. Vamos continuar aqui? Companheiro. Maluco pra caralho. Tô feliz pelo negócio aqui, né? É bom. O cara tem metade só. Tô duro. Eu peguei um copo só, cara. Mas não é um copo, isso, né? Pegou um copo, literalmente. Isso é bom? Ué? E a barbinha dele toda cheia de doce de leite. Todo cagado de doce de leite, ué. Eu quero. Ué, mas não podia comer brigadeiro da painel, não? Tá sujo mesmo? Tira a mão da cumbuca, lobisomem pidão. Lobisomem pidão! Era a porra da farinha. Sai pra lá, seu pidão! O cara encheu o copo dele inteiro. E foda-se. No meio do programa, ele foda-se. Cine Clube Passa Mal, R$10. Muito feliz por ter 4 membros talentosos nesse episódio. Maurício, escuto você no Plantão Inútil. Muito bom, sucesso. Como? Se tá sem lançar um mês? Tá mó mentiroso, escuto você. É mó caloseiro, mané. Caloseiro pra caralho. Chat, um mês que não sai. Vocês estão bem, chat? Como é que vocês estão hoje? Estão tudo bem? Mengão campeão. Ele já falou disso. É isso. Eu queria começar trazendo um assunto. Ah, Maurício, seja bem-vindo ao programa. É verdade. Você tá de maiô? Porque você não deixou eu vir com a camisa do Bahia, porque você disse que não era fantasia. Caralho. E por que você fez isso com seu bigode? Aí isso aí foi porque eu tinha tempo livre antes de vir. Passou aqui no bigode, sério. Super saiyajin. Fala o processo aí pra descolorir o bigode. Explica aí pra todo mundo. Eu vou explicar pra vocês. Eu sou bom nisso, já fiz uma vez certo sem saber. Só que eu não tinha papel alumínio e... Papel alumínio? Secador. Faltou essas duas paradas. Você vai fazer o bigode ou você vai fazer um tilápia batata doce? Posso fazer os dois. Tu nunca fez a... Mas é o quê? É com água oxigenada mesmo que tu mete? É água oxigenada e tu joga um negócio que parece homo. É igualzinho homo. Caralho. Já lavou roupa? Não, eu tenho minha mãe lá em casa. Já... O mal é esse. Não, lavei sim. Já usou ar-condicionado? Já, inclusive, chegou o iPhone 7 lá em Nova Iguaçu, esse dia. Tá geral usando. Já tomou banho quente? Tua mãe que levou também, igual a roupa. Não, mas é maneirinho. E esse homem, mas como é que tu fez? Não explicou. Aí mistura, aí não pode lavar o bigode. Vocês que lavam o bigode todo dia. Não lava. Não pode lavar. Não, eu errei. Lavei. Esqueci que não podia. Aí lavei o bigode. Caralho. Passei. Aí o certo é você marcar 20 minutos. Só que o meu relógio quebrou. Mas tu não sabe quanto tempo foi. Tá, tu não até sabe. Agora. Pode ter sido tá de 20 a 40 minutos. De 15 a 40 minutos. Aí eu tive que pegar um táxi pra rodoviária porque eu não marquei o tempo. Porque eu falei, será que já passou 20 minutos? Aí quando deu 20 minutos que eu não sabia que tinha passado 20 minutos, eu falei, já deu 20 minutos. Aí eu tirei, tava assim, laranja, não branco. Laranja. Aí eu falei, será que se passar mais um pouquinho, esperar mais 5 minutos? Pariu. A Oliver, ó, a L. Oliver, beijo pra você, pro seu pai. É, eu mandei vídeo pro pai dela, inclusive. Mandou mesmo? Não, ele gravou, vamos mandar os vídeos que todo mundo pediu. E o Vinicius trouxe um cara bonitão, grandão aqui hoje, é meu fã. E o maluco deixou um PlayStation 4 pra ele. Trouxe o Balantão. Era um PlayStation 4? PlayStation 4, mano. Vai falando onde é que eu moro pra ele, não, tá maluco? Ficou falando, moro no seu bairro, lá na rua e tal. Vai se fuder, cara. Ele queria entregar o PlayStation 4 lá, sabia? Mas dá pra conversar. E pelo Play 5, Magal, aí já tem jogo. Eu não gosto de stalker, cara, desculpa. Nossa, eu super quero ir na casa do Magal. Quem vai querer ir na tua casa? Pô, tua mãe. Eita! Como
mas morreu em 2013. Nossa. Ela fez uma trilha, morreu na trilha do Perigoso, perto do Telégrafo. Ela fica brincando. E hoje ela teria 170. Se ela estivesse viva. Samara. Levarão minha mãe, levarão. Levarão minha mãe. Entrarão na minha casa e levarão minha mãe. Calvaram minha mãe. Calvarão minha mãe. Pegou bandido, ficou careca. Tô. Não, é vacilo. Não, tu chamou tua mãe de pão careca, eu acho que é vacilo. Aí é vacilo. Pão careca é muito foda. O chat doa pra caramba, dá uma lida aí. Vou ler aí. Ah, mas piruzinho fino doa R$20. Piruzinho fino é brother, assiste minha live, deve assistir tua live também. Assiste, tá tudo vi então pro Maurício comprar uma batida do primo, beijo de São João. Pô, de Meriti. Foi 20 conto esse, é. Caralho. Ele sabia. Ele deu certo, maluco te conhece bem, maluco te conhece bem. Agora o microfone tá louro. Pô, mas ficou meu dente, mano, bateu meu dente mesmo. Você lembra que eu sou bem agressivo com você? Eu não sou mais teu gordão, não. Vai sumir a mensagem que eu tenho que ler rápido. A Matheus, R$5. Obrigado, Matheus. Que quero mandar um abraço aos meus amigos Cláudio Pepeca, Roger Musical e André Maria. Beijos. Opa, Maurício. Salve, lá porra, do show. Show. Eu tenho o telefone do Roger, do Cláudio eu não tenho. O Cláudio Pepeca, o Roger Musical. Se doarem R$5.000, você bota os episódios de show de volta, não é? Não, porque eu briguei com a pessoa que tá em posse. Então não tem como. Do Magalzão Show de volta. É isso, eu arrumo. Marco Aurélio, R$20. Tava vendo outra live com um doido falando mentira. O Broxada virou programa pra família. O Lula tá em live hoje? Lembra? Já não foi ontem no Flow, porra. Queria agradecer. Não foi que ontem a live do Lula. Que hoje a gente tá aqui. Vai, Totoro. Já matou a porra. Moleque, você não vai tomar mais cara, esse é o maior gostinho de bala de doce de leite é mesmo, né? Pra caramba, cara, ó. Vou tomar um Bardeira. Acabou de mensagem. Bardeira, licor, creme, doce de leite. Muito bom, viu, galera? Muito bom demais. Qual que é o top? Tá? A gente já trouxe pra cá balena. A balena. Muito Bardeira. Bom. Eu gosto dessas e licor 43, que a gente não tomou ainda aqui, porque é caro. O top foi a catuaba que eu comprei ali no posto. Verdade, 20 bebeu, acabou em 2 minutos. Todo mundo bebeu. Todo mundo tá de pepil duro. Geral de tesão. Porque, eu tô com tesão. Só eu bati duas punhetas pro Lil Vinicinho. Uma pro Totoro. O Magal não deixou, falou que a minha mão já tava suja. Gozei no Playstation. Cara, tinha um vídeo, era no Xbox, não era? Não era um vídeo, isso é uma história famosa do Dreamcast. Gozei no meu Dreamcast.cjb.net, mas o cara criou um site, contou da história que ele bateu uma punheta, gozou no laser do Dreamcast. Na cara do Sonic. No laser, bate uma arma de laser. Ele abre o Dreamcast. Ele, por acaso, o Dreamcast dele tava aberto, ele tava fazendo alguma coisa lá, e aí, ele gozou, e aí ele teve que levar no concerto, ficou com vergonha de explicar. Aí falou pra mãe dele que tinha derrubado queijo no Dreamcast e tal. Ai, mãe, derramei o polenguinho no... Nasceu essa dois história... Sega Saturno. Leonan. Essa história... Nasceu dois Sega Saturno. Filha da... Essa história é lendária, cara. Ninguém sabe se é verdade, não. Esse maluco só foi criativo. E o Sega Saturno, como é que estão hoje em dia? Tão bem? Que nasceram. Carlos e Flávio Bolsonaro. Dois Sega Saturno. Mas, caralho, mas era pra estar com cheiro de água sanitária, né, o Dreamcast? Então, eu não sei como é que foi. Eu sei que ele levou no concerto, o cara tentou consertar e não conseguiu voltar a funcionar. Então galera, não gozem no laser. Eu tô imaginando um casalzinho de Sega Saturno indo pra escola a primeira vez. Cara e o Dreamcast. Papai, papai. Professor Atari, tem uma dúvida. Nada com porra nenhuma. Eu queria até, inclusive, falar agora, tá rolando a live lá do Bolsonaro, né? Uhum. E tinha idiota, gente, os caras idiota, primeiramente, quando o Bolsonaro foi no Flow, teve gente comemorando que ele tava com mais gente que o Lula no Podpah. E aí teve imbecil que ficou na Twitter falando assim, agora o Lula tá com o dobro. Teve idiota, Magalzão Show, que ficou no Twitter falando, caraca, e agora... Agora vai ganhar, hein? E agora, quanto é que tá, galera, o Bolsonaro no... Um bilhão e meio. Quanto que tá, galera, no chat lá? Não, tava 1.400.000. Imagina se 1.500.000 virando laje. Quanta casa ia ter pro brasileiro? Tu vai na fábrica da Volks, não tem nem mais robô trabalhando lá, que tá tudo na live do... E o Elon Musk tá maluco. Pegaram os funcionários todos aí, ó. O funcionário tá aí, ó, virando live. Oi, tá fazendo? Tô abrindo livro. Ah, tá fazendo... Nossa. Me dá minha barra de... Aliás, tem esse vídeo aí do pessoal abrindo livro?
Aí o pessoal vai entender por que aqui numa live tem 1,5 milhão e outro tem só 1 milhão. Puta que pariu, na moral. Robô pidão. Pode passar em tela cheia, por favor. Graças a Deus, a gente não vai ter que ouvir. Nunca ninguém que chegou perto do livro. O Vidal, só. Ele tava aí, não era o Vidal, volta. Wagner assim na perna do Vince Vidal. Que louco ali, ó. Que ele é livro hoje em dia, cara, porra. Caralho, vai fazer o L. Fecha esse vídeo, sou revoltado. Vinicinho. Peraí. Quer convencer eleitor jovem a votar em vocês? Vai pegar um bando de artista velho da MPB, de novela que ninguém nem viu, porque ninguém mais sabe o que é novela. Porque abre um vape. Assim. Abre um vape. Pega um vape, faz um L com vape. Quebra a porra do vape ao meio e faz um L. Quebra uma garrafa de catuaba, dá um carro de vidro, corta no seu pescoço um L. Como disse um grande pensador... Abre um Dreamcast, faz o L com o Dreamcast. Como disse um grande pensador hoje pra mim, Bukwak, que tá fazendo... Bukwak. Do Minecraft, né? Eu posso mandar um beijo... Bukwak, parabéns... Estamos quase batendo 1,000 pessoas, hein? Falta parabéns aí, pelos seus 11 meses de namoro. E eu falei, caraca, Bukwak, já? Ele falou, Bukwak, ele... Não vou falar que cara, pessoas que tinham ou têm namorada, e eu não tenho. Bukwak, Hitler tinha uma namorada. Eu também tenho. Eu não tenho. Ele tinha um namorado que se matou junto com ele. É verdade isso. Bukwak fez isso? Bukwak vai ver. Não, não fala isso do Bukwak, não. O Bukwak veio na minha live uma vez, aquele Crab Game, aquele jogo do Round 6. Não pode zoar mais o Hitler, é isso? Não pode. Mas ela se matou com ele. Eu tô bolado porque, cara. Caralho. Cara, eu fiquei na última semana. A mulher não quer ir no cinema com o Magal e ele tá bolado que o Hitler. O Hitler arrumou um otário pra se matar com ele, mano. Pô, mas eu fico meio bolado, porque assim. Deixa eu falar, caralho. Ninguém tá falando nada, pô. Ai, vem aqui em casa ver Senhor dos Anéis, é sério. Não, desculpa, Magal, tô ocupada. Hitler. Ei, gata, vem cá dar um tirinho na cabeça. Toda hora, seu Hitler. Calma aí, bora, Bill. Desculpa, galera. Calma aí, bora, Bill. Bora, Bill, calma aí. Olha só. Nosso momento, bora, Bill. Bora, Bill. Calma, bora, Bill, calma. Galera, pra quem não me conhece, é porque os 3 episódios que eu participei foram deletados. É verdade. Eu sou a pessoa mais deletada desse programa. Você nunca me viu, é porque eu fui deletado. Pela primeira vez, vai revelar um programa que foi deletado com ele. O título do episódio era... Deus. Não, agora vão ter que revelar. Chat, vamos revelar pra vocês, tá? O título era... Até que Bolsonaro estava certo. Caralho. Nunca estive lá. Aqui, e aí, ó, era episódio que a gente só falava coisas boas do Bolsonaro. É, tipo, coisas boas, tipo... Pô, mas é engraçado, porque ele anda de jet ski, sei lá, umas coisas assim. Era um mundo... Só que aí, uma semana depois, pico de Covid, as pessoas... Aí eu falei assim, pô, brother, não vai ser legal agora fazer... Eu sei que foi engraçado o Bolsonaro pegar um anão achando que era uma criança. Mas, pô, acho que não vai ser bom, entendeu? Mas foi engraçado pra caralho, porque ele fingiu, ele pegou um anão e ele viu que ele pegou um anão. Ele não sabia. Só que ele ficou meio que... Tipo, é melhor eu fingir, não, é melhor eu continuar. Cala a boca, senão vocês vão ter que deletar outro episódio. Que eu tô, mano. Porra, eu peguei um ônibus pra vir pra cá. Depois dessa MZ. O pessoal acha que o episódio foi o primeiro que eu tirei do ar. Tirei 2 do Broxada antes de tirar o. Teve um no final do ano que ele e João Carvalho? Ah, mas que aquele lá a gente tentou fazer um formato que era uma premiação nossa, que a gente ia fazer. Eu tava nós também. Não fomos convidados. Não, você não foi, porque se você. Foi deletado, eu tava. A gente chamou, você não respondeu. Eu tava comendo xereca. Não, é comendo xereca, você fica no Twitter. O meu trabalho. Assim, trabalho do cara, respeita. O meu trabalho é ficar no Twitter fazendo irritando. É muita irritando, coisa, irritando. É importante, cara. Toda hora tá conhecendo coisa. Me dá dinheiro, me dá xereca. Ajuda minha mãe. Pelo amor de Deus. Mas enfim, esse negócio do anão, que a gente tinha falado isso, que era que engraçado essa. É porque vem um anão apoiador do Bolsonaro falar com ele, e o Bolsonaro, acho que ele nunca tinha visto um anão na vida dele. E aí ele ficou meio tipo assim, cara, que anão é uma criança? Não, ele não sabe que é anão, né? Então ele falou assim, é uma criança... Ele pegou na mesma hora. Uma criança com cara de adulto? Mas por que essa criança tá com cigarro, tá com... E anão é pesado. Anão é denso. É muito pesado. Anão é muito denso. É mesmo? Porque os órgãos tá tudo ali comprimido. É algo de grande, né? O mesmo pulmão que tu tem aí, ó, nessa caixa torácica, ele tem numa desse tamanho assim. É verdade. É sério? É pesado. Caralho, mano. Mas foi um bagulho... Por isso que vive mais. Ele, os anões, ele vive em... Tu já viu enterro de anão?
Não. Nossa. Eles vivem pra sempre? Agora na mesa com Ale Oliveira. Aí, bora, Bill. Rogério Vilela. Está no programa dele, cara. Vai ficar zoando mesmo? Rodrigo Vilela, do Toma Lá da Casa. Ah! Toma Lá da Boca, Magda! Pô, Rodrigo Vilela. Que Diego Toma Lá da Casa. Ele imitou o Caco Antibes. Esse maluco, ele inventou um cara, velho. Não tem, Magal. Rodrigo Piologo. Diogo Vilela. Não. Rodrigo Baguela. É Rodrigo, né, Diogo? Rodrigo Vilela. Ele fez um bandido, não. Irmão, tem um podcast pra gente tocar, tu vai ficar só bebendo? Eu te dou um copo. A gente contou o bagulho do espelho. Ah, um copinho aqui, brigadão. A gente contou daquela famosa foto do Bolsonaro com vários youtubers, tipo os irmãos Piologo. Para, cara. Eu quero que esse episódio não seja deletado, porque eu falei do Bolsonaro. Tô falando bem do Bolsonaro, calma. Se ele ganhar, a gente lança, né? Porque fudeu mesmo, né? É, já fudeu. Já estamos fudidos, cara. O episódio dele tá com 400 mil a mais que o Lula. Óbvio que o Bolsonaro vai ganhar. Porque é assim que decide a eleição, né? Tinha que parar esse negócio de votar. Eleição quem tem mais audiência no podcast ganha. Foi decidida ontem. Gol do 22. Caralho. Para com isso, cara. Caralho. É o Mengão, galera. Não. É 22, cara. É a camisa do Rodinei, porra. Ah, era 22, né? Ah, caralho. Mas, pelo amor de Deus. Aí os caras são Flamengo e nem sabem, mano. É. Não, pô. Eu que não tenho time, sei. Os caras são obrigados a ter a camisa. Mas esse dia do essa foto, eu falei com o Piologo, né? Eu falei, caralho, moleque, eu não sabia que tu era mito, né? Tu era bolsomito, sei lá. Agora muda o Rodrigo Piologo. Eu nunca vi essa foto, não. Ele falou assim, cara, eu tava em Brasília com os outros youtubers, aí, de repente, nos puxaram pra uma sala. Caralho, quando a gente entrou na sala, sequestro? Era o Bolsonaro, e começaram a tirar foto da gente com o Bolsonaro. Cara, mas... Aí eu falei assim, aí eu contei pra alguém, acho que foi pra você, doutor. Aí você contou que alguém, né? É tipo... O quê? Eu não li... Ai, alguém falou que o Bolsonaro faz isso. Ele pega ele puxa pessoas. Sarabatando. Ele fez isso comigo uma vez. Não, eu vai tava pelado foto... lá em casa, ele tirou foto comigo. Não. Aí ele falou, gordão, ou posta a foto que eu tô te mandando agora no Instagram, ou vou postar essa tua foto pelado comigo. Eu falei, mas Bolsonaro, eu tava lavando roupa. Ele falou, não mandei lavar roupa pelado? Não quer ficar pelado? Não quer tirar foto e ficar pelado? É. Não, mas o que que ele faz? Ele, tipo, por exemplo, tá passando no aeroporto, ele faz isso na época que ele... E aí, tipo, tem, sei lá, uma pessoa famosa qualquer, um ator da Globo, todo mundo tirando foto, ele vai... Luísa Sonza. É, e aí ele fica do lado, ele aparece do lado, assim, da pessoa, entendeu? Que aí, tipo, que aí sai a foto dele... Fotobomb. É isso. Gente, tem muito político que faz isso, não é só ele. Crime, que... né? É, mas não é só ele que faz isso, não. Você lembra que a galera tava na casa lá do Leandro Leonardo, lá de boa, curtindo um sertanejo, aí, de repente, chegou o Bolsonaro, sentou ali no meio dele. É, com um monte de câmera, com toda a equipe dele, assim. Segurança dele, assim. Bizarro, cara, essas coisas. Justiça pelos sertanejos, foram enganados. Do nada, colocaram os banners do Bolsonaro na casa dele, colocaram umas motos com o do Brasil, do nada. Adesivaram o carro do Leonardo todinho. Deram um 38 na mão do Gustavo Lima. Um fuzil com as cores do Brasil. Caralho. Mas vocês acham que essa eleição já tá definida? O que você acha, Maurício? É Lila. Lila vai ganhar. Você acha que ganha? 2%, só se tirar os velhos de casa. Eu também acho que vai ganhar. Tem que ser que nem a eleição do Vasco. Não, e tem uma coisa aqui, que vai votar nego de 100 anos, entendeu? Papo reto. Tira os caras do cu. Ô, chat, vocês acham que... Quem você acha que vai dar essa eleição? Eu confesso que eu tô um pouco tenso, porque eu não sei. A minha vida vai mudar tanto. Eu não vou comendo direito, eu não tô comendo. Aí o Lula vai... Não, eu queria que acabasse logo essa porra mesmo, não aguento mais. Eu também não. O Brasil... Yeah. Não, eleição já. Pô, podia ser mais rápido, cara. Ficar 30 dias enrolando do primeiro. Batemos 1.000 pessoas. Porra, boa, valeu, boa, gente. Boa, valeu. Boa. Galera, falando sério, importante aí. Vamos encher esse view aí, que daqui a pouco a gente vai ter um anúncio muito foda aqui. Que a gente vai ter gente aqui, galera. Ajuda Tamo nós. Estamos com um anúncio da hora aqui pra vocês, tá? Vocês que gostam desse programa? Ó, já vou até tirar fotinha, que isso aqui funciona muito. Tirar fotinha com 1.000 e falar, galera, já batemos 1.000, vem. É isso. E se a gente editar o HTML e falar que tem 80 mil? Seria uma boa também. Boa, boa, boa. Galera, pode já funcionar. Batemos em 1.000. A galera é muito vai com as outras. Quem for brabo mesmo aqui na porta, vem. Que isso, cara. Já batemos. Que isso. Que isso. Mas assim... Quem se garante, vem. Eu achei que... Eu achei que o Lula ia ganhar primeiro turno. Eu cheguei a ter alguma esperança disso, mas não tinha muita esperança. Ah, isso aí eu nunca achei. Isso aí é coisa de doidão. Acreditar em pesquisa... Oh,
Carioca que acredita em pesquisa, se cair de quatro, come capim, mané. Se pintar grama de azul, morre de fome. Três coisas que eu não acredito. Pesquisa, Saci Pererê e vacina. E mulher. Acredito. Vocês viram que fizeram corte do Lula? O Lula falou assim, o Igor 3K foi no Flow, aí ele falou assim, pô, eu não confio em vocês, não gosto de vocês, porque são muito mentirosos. Ah, Lula, quem falou, o Igor falou o quê? O Igor falou que os políticos são tudo mentirosos. Cara, que opinião forte, hein? Cara, pode falar uma coisa? Um herói o Igor 3K falar isso, cara. Pô, é uma opinião forte falar que político mente, cara. Quem que hoje em dia... Ih, ficou bolado, hein? Falou do teu papai, tu ficou bolado, hein? Aí, Igor 3K, vou voltar aí pra te jogar Street Fighter depois, né? Olha aí. E tu jogar... Caralho, mané, não pode dar 5 fichas de flipper pra nego de 9 assim. Melhor pode dar amigos. Um gank. Não, Hudson pode... Miglione, Migliorini, doou 54,90. Que isso? Valeu, Zaço. Vocês são foda. Acompanho desde o primeiro episódio, li o Viricinho Minota, irmão. Dá esse dinheiro pra mim, faz um refund e dá no meu Pix aí pra tu ver. Não, refund não. Manda ele dar mais, pô. Constrangido. Alguém ficou mais constrangido? Acho que o pessoal tá meio vacinado, né? Que vem pra cá? É. Acho que os primeiros... A galera não tá aceitando mais vir. Acho que o último constrangimento também. Que teve acho que foi da Caju. Cara, vai ser só eu e Pavana. A Caju, você acha que... Acho que ela ficou... Não, constrangida, mas ela ficou um pouco... Caralho, não ficou, não, cara. Moleque tão bagunçando. Acho que ela ficou bagunçada. É. Moleque tá num baile de briga, cara. De um moleque tão bagunçando. Aí, vamos amassar o lado A, mané. Mina de azul ali, filho. Cheirosa. Achei que ela ficava um pouco acanhada, pô. Mas uma coisa que eu queria chamar pra vocês, eu quero que essa lição acabe, porque assim, tá um tempo já que você não pode falar qualquer coisa no Twitter, eu não sei se tá acontecendo com muito vocês. Tá chato. Não, é brother, tá chato. Não é isso não, ué. Cara, os caras vêm com agressividade pra cima de você, tipo assim, teve o bagulho lá das garotas da Venezuela, que eu falei assim, pô, não é possível, né, vocês estão chocados com isso. Eu não quero que você dê opinião sobre isso. Tá? Prefiro não ter. Aí, primeiramente. É alguém errado, acha que o Maurício deve se calar e não dar opinião? Vamos censurar o Maurício. Sobre as garotas. O que acontece é agora? Você acha que o Maurício tem que opinar sobre isso? Alexandre de Moraes, você acha que censura o Maurício em relação à opinião dele? Sim, eu voto que sim. É por isso que ninguém gosta de careca no Brasil. Aqui, ó, cabelo. Eu não sei quem é o Amincada, quem que é o Alexandre de Moraes, quem que é o velho da avó. Se botar os três na minha frente, eu não sei. Quem é o professor Xavier? Se soltar os três correndo na Praia da Barra, tu não sabe quem chega primeiro no posto cima. Mas assim, o fato é que ele falou, tem vídeo isso. Se ele quis dizer aquilo, se tá no contexto... Aí vai de cada um, né? Vai de cada um. Me incomoda um senhor de 70 anos falar... Pintou um clima, mesmo que... Né, e ainda... Dialogar com garotas de cabelo me incomoda. Não sei se incomoda a galera. E eu só falei isso. Falei, galera, tudo bem. Pô, se não te incomoda, irmão, sai da live. Tem várias atrocidades que ele falou já, beleza. Porra. Mas isso também não chocou vocês? É. E aí vem uma galera, cara, sério. Tipo, surreal. Turminha boa. E os caras vêm, tipo, massacrando. Os caras não vêm, tipo, não, Maga, olha só. Eu sou bolsonarista. Mas, assim, eu acho que ele não quis dizer isso. Eles vêm, se tu morrer amanhã? Eles falam assim mesmo. Se tu morrer amanhã? Agora eu queria trazer um quadro aqui que é respondendo aos haters de Twitter. Nossa. Solta o primeiro tweet. Foi pra quem esse primeiro tweet? Pode soltar na tela cheia, por favor. Já posso voltar a falar? Gabriel Totoro estava num bar pós-BGS. Aí a gente fez... Posso explicar o contexto do tweet? Não, tem que ler o Up Dump. E você tava lá no bar no BGS. Tem que ler o Up Dump. É que assim, foi uma galera tão... Deu tanta gente que a gente não conseguia pedir bebida no bar, porque a gente lotou os dois bares que tinha. Aí, pô, eu falei assim, pô, vou pedir o Zé Delivery, entendeu? Aí gravaram um videozinho, deu pedindo o Zé Delivery, não sei o que lá. Aí esse cidadão aí resolveu tweetar isso, assim. Eu dormi, dei bem. Tirei uma com o dono do bar. Olha como eu sou esperto. Ah, ele achou que você tava tirando vantagem. Tipo, o Totoro exatamente. Mal sabe, o cara que o Totoro é tudo menos esperto. Nunca tirou uma onda na vida. Primeira coisa que ele fez. E ele e o dono do bar ainda deu a senha do Wi-Fi pro Totoro. Mas é isso, qual foi o seu sentimento em relação a isso, Nandinho? Cara, eu acho inacreditável. Eu queria entender o que o cara queria com esse tava tweet. Tava bêbado na hora, você nem lembra, eu acho. Não, foi no dia seguinte, obviamente. Carinho. Na hora... Ele mandou um vídeo no grupo assim, mordendo a cara assim... Foi mal, galera. Vou parar de gravar. Ah, é assim tá que você... Eu assim, abrindo o coração pra você... Mas assim, não falou nada. Que coração confuso. Você pode passar esse vídeo? Que é? Pode, pô. Não, chat, se a gente bater 1.500 pessoas, a gente passa esse vídeo do doutor. Não, o vídeo que a gente recebeu, 4 da manhã. O vídeo não. Por quê? Não tem nada a ver. Ele vai expor o doutor. Não, pode expor. Pode expor, não. Acho que não tem nada demais, mas...
Eu chamei ele de bobo, chamei ele de otário, mas eu acho que passar o vídeo dele bêbado, nada com nada, mordendo os beiços, reclamando um cara do Twitter. Não, nem foi sobre isso o vídeo. Reclamando. Era um vídeo, eu só queria dizer que eu gosto deles, é isso que eu tentei dizer, não foi isso. Você que eu gosta do cara do Twitter? Não, cara, deles gosta do podcast aqui, pô. Eu tenho um bom dia. E a gente tá agora zoando ele, fazendo bullying. É, porra, vocês têm que preservar ele, o mínimo. Não vai passar. Não vai passar, não, também não. Passa o vídeo, mentira. Agora vai. Vinicim, o administrador responsável pela postagem já foi advertido e suspenso das atividades da página. Não é e nunca foi nosso intuito de merecer o movimento de vocês. Seguimos aprendendo e evoluindo a cada dia. De coração, o que foi isso? De coração, pedimos desculpas. É que falaram que a Isa falou, declarou demissexual. O que é isso? Cara. Aí não eu falei, explica, aí... Não explica que tu vai zoar. Mas eu quero vou saber. Vou explicar, mas não vou zoar. Aí gosta da Demi Lovato? Falaram assim, é, todo mundo fez essa piada de Ah, gosto. Desculpa, Vinicinho, se eu caio no... Ah, desculpa que ele não é transadão da Twitch. Desculpa se eu não peguei a geração da Cartoon Network. Olha ele engolindo a zoação. Ele vai zoar o demissexual. Vamos lá. É melhor não falar. Eu nunca falei isso dele. Manda várias piadas repetidas. Eu nunca zoei isso. Ele zoou de mim. Piada repetida, amigo? Eu sou preto. Eu posso falar o que eu quiser aqui, eu sou o dono dessa porra. Tu tem olho verde, moleque. Tu é preto aonde? Os caras falam essa porra. Tem olho verde. Tá de iPhone, não foge. Os caras, óbvio que os caras falam aí, pô. Não, eu gosto, tu acha que tem quantas pessoas de bilha verde? Correto, mano. Só tem aí mais dois. Parece uma bolinha de gude esse olho. E sabe o que é pior? O que é demissexual? Quero saber. Não, calma aí. Meu pai não tem olho verde. Ninguém na minha família tem olho verde. O padeiro tem, tá zoando? O meu primo distante tem. Eu acho que minha mãe deu pro meu primo. Tu acha? Tu acha? Ela não vê esse programa, não, né? Ela não sabe digitar YouTube. Ela falou que é demissexual, que ela só consegue se relacionar sexualmente com pessoas que ela tem atração. Tipo assim, eu me atraio por alguém. Eu também. Não, Magal, você não quer aparecer e chamar... Desculpa. Você não faz música e caiu o hype. Não, discussão séria. Peraí, eu não entendi. Como é que é o negócio? Não é comer a mulher na rua. Eu só consigo transar com pessoas que eu... Pô, caraca, eu amo esse cara, então eu vou transar com ele. Mó papinho de GNT isso, hein? Eu falei, eu amo esse cara, eu falei, eu amo essa mulher. Programa da GNT com homens falando sobre feminismo. Tá pronto pra ir. Vinicius. Fazer programa com pessoas da GNT? É. Oi, vamos falar sobre feminismo? Eu não posso. Somos quatro homens héteros. Eu dizer que eu confio mais no Vinicius do que muita gente que vai nesse programa. Aí fale. Eu não posso pra GNT, já tem MC da lá de preto já. Já estourou a cota já. Aí eles falam... A Isa, que é a cantora... Eu ainda não entendi o negócio. Eu não tô querendo... Ele tá explicando! Por isso você não entendeu? Porque ele não explicou ainda. Eu sou homem. E eu vou lá e... É assim. Tá, essa parte eu entendi que tu é homem. Tá bom. Quê? Você não era Flamengo? Ai, desculpa, eu te dei um soco na cara. Você vai tu nunca mais deletar episódio meu. Vai lá. Posso continuar? Presta atenção. Você é meu aluno. Presta atenção. No chat aqui, nosso público maravilhoso que tá com 1.1 mil, vai. Vai chegar a 30 milhões, igual o Bolsonaro. Vamos lá. Aí, eu sou a pessoa que eu consigo pegar uma mulher ali, pego uma mulher ali. Eu não pego ninguém. Na teoria. Eu não pego ninguém. Eu pego ali. Tu é demissexual, então, Totoro? Ah, é? Totoro, você é virgem. Existe isso. Não. Virgem tem. É um sim. Aí, a Isa, ela só consegue transar com pessoas que ela tem um afeto, um carinho. Tá ligado? Não com pessoas assim qualquer. É, envolvimento. Entendi. Tipo um parente? Ela só tá querendo dizer que ela não é piranha. É só isso. É, basicamente isso. Ela é Bolsonaro, então? Foda-se. Desculpa. Dizer que ela é crente. Com todo respeito. Foda-se. Essa é a minha resposta. Assim. Isa, não tô querendo dizer. Quer dar declaração? Quer dar declaração, merda? Não dá. Isso. Eu não tô querendo. Podcast certo. Entendeu? É lugar certo. Com todo respeito, foda-se. Totoro para a cantora Isa. Cara, eu tava assustado. Achei que aspas da vez. Eu achei que vocês iam me repreender, mano. Aí eu tuitei assim, demissexual. Tá repreendido em nome de Jesus. Fazer, coisas que não tem que fazer. Falei isso. Você não tem que fazer não, cara. Tuitei isso. Tá com 40 mil likes. Lá já era me xingando. Aí postaram essa porra. Tá ligado? Vamos ler o tweet agora. Vamos ler o tweet. Agora voltamos. Você lembra qual que era? O Renanzinho tá assumindo. Ó, tem elogio aqui, Renanzinho, pra você. Falou que aí eu tuitei isso. Falou que eles podem fazer. Aí começaram a me xingar. Aí eu tuitei embaixo assim, gente, o administrador já foi suspenso da página. Já meti o... Gente, olha só, já resolveu. Copiou e colou da onde? Copiou e colou da onde? Não, eu escrevi de cabeça. Caralho, mané. O cara é redator. Você finge que é você. Eu sou copyright do Rainha Santos. Aí eu... para, mané. Ai, fala. Caralho, pior que eu acredito, né? Não, tá maluco. Pior que eu vejo o vídeo dele. Ó, Daniel Serpa, esses cortezinhos suaves da câmera... Tá gostosinho. Tá mesmo. Que isso, né? Arrumou da hora.
terra, adeus, terra. Puxaram o seu terra, tapete. Vai tomar no dia. Vai fazer barbichas, terra. Vai abandonar a gente. Ó, oh, vou falar mesmo. Ele é barbichas? Foi pro barbichas. Ele falou que tem um compromisso, não falou pra mim. Ah, cara. Então vagabundo. Tem vergonha dos barbichas? Vamos improvisar aqui agora. Troca. Tem... Eu sou demissexual. Troca. Eu sou pansexual. Tem que falar troca? Não sei. Tem que falar... Troca, troca. Eu sou um gostoso. Troca. Nossa, não, gente, espera aí. Que é, eu... Ah, não, tu acha que eu sou um barbija? Ai, gente, não é isso. Porra, eu tenho só um bigode. Ah, aí a pessoa ficou puta. Ah, ela falou, né? Ela acreditou, cara. Ela acreditou, desculpa, tipo, errou, olha, o caralho. Teve até um que falou assim, Ai, finalmente o administrador foi removido, gente, calma. Os caras acharam mesmo que tinha um administrador no seu carro. Não, gente, é mentira. Foi removido. É sim, minha vida é isso. Mano. Isso aí é que nem nego acreditando que tinha realmente um sensor na Jovem Pan. Cara, eu falei com o Lula... Galera, falei... é fake news, não tinha um sensor do... Eu falei que o Lula foi preso, mano. Eu falei que o Ciro foi preso. Porque na eleição, ele não ganhou voto nenhum. Aí eu mudei o nome da minha foto pra Choquei. E falei, gente, o Lula foi preso porque bateu nos seguidores dele. O Ciro foi preso. E postei, mano. Que bateu nos administradores da campanha. Deu socos e pontapés. Que a campanha dele foi uma merda, de fato. Cara, teve uma página que falou, gente, isso aqui não é verdade. Checamos aqui. Checamos! De acordo com a nossa apuração, a página dita Choquei, na verdade, é um perfil de piadas com o nome de Vinicius Ruindade Pura. Não falou Vinicius Ruindade Pura. Falou, pô. Vinicius Ruindade, quero meu nome, que é o nome que eu mudei. Vinicius Choquei. Moleque, eu sou a maior fábrica de fake news da história. Vinicius Ruindade Pura. Renan, mais um tweetinho agora. Vamos lá. Olha lá, ao menos o ADM que postou isso foi expulso. Ah, tá. Você já falou. Eu gosto muito que são as pessoas que respondem. Olha só. A porra de um desenho. Tipo, está biruto. Coelhinho gostoso, mano. Tá, deixa eu ver mais outro. Vamos ver outro. Tu não fazia não, doutora. Fiquei curioso pra ver perto do coelhinho ali. Avisando que isso é acefobia. Que isso, cara. Se concordo com essas porras, não fala nada, só me dá bloco. Que é eu não sei. Aí eu perguntei. Mas foi todas as porras com a foto de um capivara, um cachorro. É um furão. Não é furão. Dá um zoom, não, coitado, Renan. Não, não é um zoom. Não, isso é um... É aquele bicho que é um gambá, pô. É um gambá. Não, gambá não é assim, não. Gambá brasileiro não é assim, não. É o Rodinei, né, não? É o Rodinei, cara. Ah, que o Rodinei é bonito. Eu acho ele bonitinho. Também dá pra ele, tá? Tem nenhum gambá, também acho gambá bonito. O cara é casado. Casado e campeão. O Rodinei. Vai pra próxima, vai pra próxima. O que é essa fobia? Ah, eu perguntei, eu falei assim, pô, mas gente, eu falei, acho que foi nesse tweet que eu falei, pô, mina, o que foi, o que é essa fobia e tal? Ela falou, não, olha só, é que quem tem preconceito contra assexuados. Eu, ufa, achei que era um bagulho importante. Tá? Mas ela é assexuada ou não é assexuada? Ela... Eu não sei, eu moro em Nova Iguaçu, isso nunca vai chegar em mim. Não chega. Aí, meu irmão, isso aí... Ou não chega. Isso nunca vai chegar. Isso aí, quando... Chega em Nova Iguaçu, né? Quando dá sexta-feira, tem o baile, meu irmão. João Real se junta, os acefóbicos. Põe o do Porra dos Fundos, põe esse do Porra dos Fundos. Geral, isso é maravilhoso. Pega. Morta dos Fundos. Morta dos Fundos. Então, no dia que eu falei do Bolsonaro de Garota Venezuelana, veio uma resposta muito boa. Falou bem ou falou mal? Não, veio... Não, falei... Pode se fuder, né? Não sei, ué. Não sei. Tu bebe pra caralho. Vai beber mais docinho de leite. Tu bebe pra caralho. Tu bebe pra caralho, tu fala merda. Os caras deixam o Twitter aberto quando tu bebe, porra. Ó, telo do... Ó, queria te dizer que a gente chegou a 1.2 mil, tá? Estamos chegando em 1.500. Vamos chegar a 1.500. Vamos bater 1.500, galera. Vamos bater. O Telo do 2790, Gordola, solta logo os episódios do plantão. Beijo pra galera do grupo do Zap. Beijo, Telo. Te amo. Muito obrigado. Queria dizer, galera, o meu Pix todo mundo sabe, eu não vou divulgar aqui. Eu que paguei essa catuaba, tá? Achei que ia beber sozinho, todo mundo é bebedor. Todo mundo quer ficar de pintinho duro hoje. É mesmo, já não sobe? Eu já mamei todo mundo, ninguém me mamou. A verdade é essa. Cara. Ó, Renan, vou marcar aqui no que eu mandei pra tu, peraí. Essa daqui, ó, peraí. É que a gente mandou pra caralho, né? Pô, tô me divertindo hoje, tá te divertindo? Tô me divertindo. Aqui, achei. Tô com a cara quente, viado. Esse, ó, mandei no seu zap. Muita bobeira esse podcast. Ele tava cansado, eu né? Eu venho de Nova Iguaçu pra ficar rindo. Pô, molecada, foi a semana que eu mais trabalhei na minha vida, eu acho. Finalmente, né? Porque tô... Moleque, tu não carrega uma planta nessa porra desse estúdio. É verdade, não carrega nada. O cara lá, o bonitão, que também não carregou porra bonitão, nenhuma. Bonitão, é verdade. Ninguém faz nada nisso aqui, pô. Aí, o maluco trouxe um cara de 2 metros de São Gonçalo. O cara não carregou uma plantinha pra tomar. Uma plantinha, viu? Tu assim... falou, é hoje que minha lombar tem descanso. Nada. E o pessoal agora... A galera só na lombar do Magal. Toma planta, toma a catuaba aí, ó. A catuaba fez efeito. Vou te plantar esse coqueirinho, seu otário. Fala, pô, tô ficando chat assim agora. Gente...
Pra quem não viu, o Magal monta o cenário. É bom, eu acho maneiro. Pô, deixa eu montar, cara. Sabe o que ele trouxe pra mim? No, PS4. Isso cansa. Claro, porra. Pô, meu até outro dia não funcionava. Achou? Não, precisa não. Só um golinho. Ó, é bom. Nós. Postei o negócio da venezuelana. Já tá bebendo no meu corpo. Vê esse tweet maravilhoso. Vamos lá. Muito bom. Oi, ó. O fã do Aurus Guy desde 2008. Tem a foto que eu acho que deve ser do Aurus Guy. É do aí, Zelda. Oi, Magal. Ah, não, esse cara não, pô. Você fez errado, Breno. Pô, saudade do Terra, cara. Mas esse é bom, deixa esse. Deixa esse. Oi, Magazão, sou seu fã. É meu fã, nem me segue. Mas me diz aí, o que você escreveu sobre isso o é peladão bom. Do Man na época que gerou essa resposta de outro tuiteiro? Isso fala é aí. Muito bom. E aí tem um tweet meu apagado, que na época que até o Azaghal apagou os tweets, eu apaguei todos os meus também. Eu acho que teve ideia, era pra ver falou? A data que o irmão, cara se eu matei uma pessoa, eu não vou guardar a chave numa faca. Na minha geladeira, eu vou jogar fora. Mandou o cara do peladão? Não, cara. E aí o comentário do cara era aquele... É de 2017, dá pra 2017. Ver o ano. 2017. O cara respondeu... O Pelé tava vivo aí. Assim, o cara tentou me cancelar. Tipo assim, ah, você tá falando isso do Bolsonaro. Então, e você que também tem uma opinião? Você, tipo assim, nem tem minha opinião nem ali, tá ligado? Viu, né? Nem ele sabe viu. Que opinião minha eu tinha sobre o peladão do Man. Sim. Mas assim, qual que é a opinião ele acha que eu tinha sobre o peru? Que peru gostoso. Porra, tem que liberar pra geral mesmo e ver o cara pelado. Eu queria ser o pincel. Tem que colocar o homem pelado na escola, sabe? É isso que eu deve devia ser, pensar. Né? Deve ser. Só pode ser. Era esse pensamento que eu tinha, irmão. De fato, devia ser isso. Né? O cara tentou me cancelar por um tweet que não existe, cara. Que não cara. Existe. Foi o cancelamento de Herod. O cara tentou te cancelar com o um tweet do Azaghal. Na época, tu era administrador mesmo da conta do Azaghal. Que Azaghal, cara? Não era o Azaghal, aquele careca na foto? Ih, tá perdidinho. Aí, tira. Tira o uísque. Calma aí, que agora sobrou um restinho aqui. Eu tô dando um gás aqui. Calma aí. Deus, é o símbolo da. É outro tweet. Achou agora? Ó, esse é melhor ainda. Esse é melhor ainda. Tá bom esse aqui. Gepeto Bragança. É a foto do. Stanley. Beleza. Queria ver tu falar assim do PC. Ou então daquelas festinhas. Do Morta dos Fundos. Ó, lembrando que nós três já trabalhamos no Porta. Deixa eu ler o tweet. Cheias de menores de idade e regadas a bebida e cocaína. Tu sabe do que eu tô falando. Cara, isso é muito bom. Cara, primeiramente, tirando a parte das crianças... Pô, que pena que não teve festas assim, né? Regadas com isso no Porta dos Fundos. Talvez eu estaria até lá hoje. Eu quero fazer uma parada, quero mandar um abraço aí pro Porta dos Fundos, porque se não for... Ao Morta dos Fundos. Ao Morta dos Fundos. Você sabe que a gente demitiu, né? Tá nessa mesa. Eu me demiti. Não. Caralho. Ele não sabe essa história? Tu vai contar agora essa história, nesse momento. 1.500 contas. Você não sabe? A demissão eu pedi pra ser demitido. Não, 1.500 reais por conta. 1.500 dólares. Quê? Não, teve uma briga, mas eu pedi pra ser demitido. Não, não vamos falar disso, pelo amor de Deus. Chega de vamos falar disso quero, sim. Não, eu não. Eu queria agradecer uma parada. A última então, vez que eu vi o doutor, eu perguntei... Da minha mãe favelada, pode. Chat, a gente conta por que... Faz votação. Conta por que o Maurício saiu do Porta. Eu não fui demitido, eu me demiti. Não foi bem isso. Essa não. É a história do Direct. Oh, vamos ligar agora pra Natália. Tá com cozinha. Peida não, lobisomem pidão. Me dá a porra da farinha. Maurício gosta pra caralho de mim, cara. Vai querer estragar a amizade do Pedro. É essa história. Deixa eu farejar seu negócio lá que eu não deveria. Eu sei, mas eu tinha me pedido pra me demitir. É, então, olha, é que eu falei merda mesmo. Isso aí você quer falar, Magal? Você quer falar? Eu sei qual é a história que tu quer contar. Eu falei demais. Não, não com raiva do Totoro. Não tem isso. Raiva, não tem raiva. Então, o Totoro tem uma boquinha meio solta. Boca de cinema. Tem. Tem a boquinha meio solta. Não, tipo assim, eu não fui demitido por isso. O Maurício, na época do Porta, pode contar isso, não pode? Não, eu posso foi contar. Foi 2016, deixa eu contar, olha só. Eu... 1.300 pessoas, pessoal, agora. Pra quem? Para. Depois do intervalo, a gente vai contar por que o Maurício... Já viu a vida daquele cara falando? É brincadeira. Fofocast. Aquele maluco do Éder Militão, já viu? Quem o, é? Ô, Rayan, não quero clipe dessa merda, não, hein? Não quero. Ô, Rayan, eu sei que você vai querer fazer. Vai Santos querer botar por que o Maurício foi. Totoro demitiu o fulano, não entendeu? Não, bota esse corte. Não bota esse corte. Tá? Fala. Não, qual era a parada? A gente trabalhava lá, era uma empresa maneirona, legal pra caralho. Aí meteram uma Argentina lá. Caralho. Aí, porra, eu falei assim. Eva Longoria. Lá qual é o nome dessa mulher. Não tá entendendo mesmo? Ih, caralho. Ela não sabe falar. Pô, tu acha que o argentino não entende português rápido assim? Não entende porra nenhuma. Soltou uma... Enfim. Aí,
Porra, ficou lá um mês. A empresa ficou uma merda. Uma merda. Virou uma... Que ano era isso? Desculpa perguntar, pra me situar. 2017? Que ano era? Sei lá, porra. Ano da pandemia? 2017. Não, pô, tem tempo não, 2017 é o caralho, bem antes. Sei lá, meu filho não tinha nascido. Caralho. 2014, sei lá. 2017 o caramba. Constrangido. Ah, vai. Tô curioso. Aí eu falei, pô, ela já tinha mandado uma galerinha embora. Uma galera não, porque não trabalhava, sei lá, 50 pessoas, 30 pessoas lá. Aí mandou uns 3 embora, mandou Lulu, lembra Luciano? Sim, sim. Grande Luciano, um abraço, Luciano. Tá hoje na comendo merda, né? Hoje ele é professor de educação física, deve estar, sei lá. Comendo merda, eu acho. Moleque legal, gosto dele. Mais ou menos. Dele. Ninguém gostava dele, mas eu gostava. Não, agora não, Luciano. Na cara do Meia, eu gosto da galera não, do Meia. Eu tenho uma simpatia aí. Se você é do Meia, tá aí, eu gosto de você. Meia, Quintino. Meia depois do túnel? Porque eu sou do Meia. É. Eu não conheço. Né? O Magal, se atravessar o túnel, tu sabe que ele vira uma não, pedra foi, de sal, né? Ele vai no Maracanã, ele pode ficar lá só 2 horas. Depois ele volta. Ele vai ter que voltar correndo, volta. Meu irmão. Que ele já começa o corpo dele endurecer assim. Já esconde o seu lado dentro da xereca. Já, ó. Já, ninguém, até agora, eu quero ver quando ele vai chegar na festa regada. Ele sai com o braço regada a cocaína assim. E. Vem cá. Você consegue resumir a história melhor? Só desculpa, aqui. Perdão. Aí eu falei. aí eu falei com um amigo de BH, falei, qual é? Zaro, um beijo, Zaro. Falei, Zaro, vai rolar campanha aí, que era ano de campanha. Porra, posso ir? Vai ter uma paradinha aí pra mim? Ele falou, pô, acho que vai rolar, vem. Aí eu falei, show. Aí eu falei, olha só, galera. Tá dando mais pra mim, não? Tá legal? Tem como me demitir? Aí a galera falou assim, pô, sério? Sério, eu quero me demitir. Aí liguei pro Magal, falei com o Kibe na festa do Porta, mas não falei com a pessoa que ficou bolada comigo. Esse foi um erro meu, eu devia ter falado com ele, que ele, porra, ele sempre foi legal comigo. O que eu sei de edição, o pouco que eu sei de edição, o pouquinho que eu sei de edição, aprendi com ele. Ele, porra, me ensinou coisa pra caralho, apesar de, sei lá, cada pessoa tem suas coisas, mas ele, porra, eu sou grato a ele. Uhum. Enfim. Não vou falar o nome aqui que eu acho que eu não posso falar. Não. Mas sou grato a ele e tal. E eu não falei com ele. Porque, pô, o clima não tava maneiro porque dessa Argentina pra mim. E eu não queria, meu irmão, ir lá chorar minhas pitangas pro cara. Eu queria só sair fora, entendeu? Não tava legal. O mais rápido possível. Aí, pô, falei, tem como demitir? Tem. Aí eu falei, ó, eu tinha 20 dias de férias. 20? Sei lá, 10 dias de férias. Eu falei, ó. Então demorou, eu volto aqui no daqui a 10 dias, vou tirar minhas férias, tirei esse restinho de férias, daqui a 10 dias eu volto pra ser demitido. Aí o nego falou assim, beleza. Aí o Totoro, que tem a língua mal. Não, não, o que aconteceu é que assim, a pessoa que ficou puta contigo, eu acho que ele não entendeu como se você quisesse se dar bem. Tipo, ah, me demite pra eu ganhar as paradas, sabe? Tipo assim. Não. É, aí, mas aí teve alguém que tá nessa mesa, pode ser o Vinicinho ou o Totoro, eu não sou. Não, você não foi. Que no almoço que a gente tava com essa outra pessoa, ele soltou do nada. E o Maurício, que. Nananana. E aí o cara não sabia, falou: quê? E nem teve. Ele fez isso? Hã? Quê? E nem teve campanha porque o filho da puta. Que isso, cara. Do Calil desistiu de ser governador de BH. Aí de fudeu, BH, né? Era de fudeu. Tô... Aí, meu... aí você tá é, agora... O grande vilão dessa história é o Calil. Tá agora então. No... Aí, Zaque, como... Olifões, aí Vinicinho, aí como você que é de Nova Iguaçu, você vai me entender. Me demiti do emprego. O que que aconteceu? Mês seguinte, engravidei a mulher. Puta, por que que eu vou saber que eu... Cara, pior que eu... Você... Tu não entendeu? Entendi. E por que você tá de... Aí, por isso você tá de maio hoje no nosso programa? Por causa disso tudo? Ué, meu irmão, agora eu tenho que fazer de tudo pra conseguir um dinheiro, porque esse mês já não vai fechar. Caralho, viado. Tem que arrumar o dinheirinho da escola do Manhalo. Quem puder chegar junto lá no Pix, beburina@gmail.com. Mas sabe o que é bom? Mas sabe o que é bom? Maurício. É sério que seu Pix é beburina? Ué, beburino, pô. Beburina. Lioto Machida, meu irmão. Urinoterapia. Mas peraí, vai. Seu Pix é beburina? Beburina@gmail.com. Já teve que falar numa situação desconfortável, assim, tipo, você tá, pô, fez um trabalho muito sério pra empresa, então, meu e-mail agora pro Pix é beburino. Uhum. Já teve que fazer isso algumas vezes, já. Pô, eu quando eu pego Uber, o cara fala, o que que tu faz? Eu, pô, cara, eu faço live na Twitch e tal, mas como é que é? Eu, pô, boto a cara de rato e fico vendo os vídeos e tal. Ele, como assim? Eu, sabe o Casimiro? Ele, ah, sei. Então, eu faço igual. Com cara de rato, imagina. Imagina o Casimiro com a cara de rato. Ô, imagina se o Casimiro soubesse se alimentar direitinho, fizesse um exercício e tal. Nossa. E aqui hoje é aniversário dele, inclusive. Um abraço pro Casimiro. Ah, eu não gosto dele, não. Eu gosto. Eu gosto. Aí eles... É, vocês não são vascaíno.
Nem eu, porque o Vasco acabou. Graças a Deus. Mas sabe o que é bom? Maurício, o Telo, doou R$27,90. Gordão, o FBzão mandou perguntar se os integrantes do Mesa são a favor de pegar a casada. E seu pix de bebidas foi efetuado. Muito obrigado. Muito casada obrigado, tem um de olho, enquanto solteira tem 30 em olho. Mulher casada tem gor de sangue. Que isso, cara. Tem? É, porque quando você beija a mulher casada, você pode tomar porrada na rua e morrer e pegar sangrar. É. Nunca vi esse ditado, não? Tá mulher casada tem gor de sangue. Caralho. Você beija ela e pode apanhar. É sério? É, isso é um ditado, pô. Não, não. É que você não mora em Nova Iguaçu, você mora no apartamento. R$6. Eu já tive que ver. Mora no apartamento. Ah, agora tu pode falar que tu mora em Nova Iguaçu. Quando eu falo, é crime. Eu tinha histórias... É, acefobia. Eu tinha histórias... Acefobia. Vamos parar com essa acefobia que eu tô incomodado de você. Eu tinha histórias muito boas com o Kibe, né? De festa que a gente ia. De mulher casada? Não, que a gente saía e tal. E aí, uma vez a gente foi numa festa, provocatura aqui, tá ligado? Tipo, e aí eu lembro que o dono da festa era brother do Kibe e tudo mais. E aí eu subi no camarote, tinha uma garota muito gata. E eu, tipo assim, comecei a falar com a garota lá em cima, caralho, né, e tal. Você é louco. Eu tinha uma estima alta naquela época. Episódio de hoje tá sendo constrangedor pra todos da mesa. Nada, tô alegria pra caramba. Não, o Vinicinho tá super bem aqui. É, o resto... Não, eu e o Maurício, a gente tá rindo pra caramba. Queria falar que eu tô fazendo no sacrifício desse programa, que eu tô doente pra caralho. Tá mesmo. Trabalhando que nem um corno. Quer que eu conduza o programa a partir de agora? Mito Magal aí. Galera, porra, camisa Vitinho vai ter vídeo hoje, hein? Caralho, aí, Bolívia, fala tu. Bolívia é rapper agora. Não entendi essa imitação. Filho da puta! É que ele gesticula muito. Né? Caralho, ele é literalmente apresentador, ele só aponta os bagulhos. A imitação do Bolívia é muito boa. Mas enfim... Melhor tava... imitação do Bolívia que eu vi. Sem máscara, imagina de máscara. Porra. Eu tava chegando na garota, na mulher, nessa festa, no camarote. E o namorado dela era dono da Provocatur, sócio, e ele era bombadão. E ele chegou, qual foi? Tu tava mexendo com a minha mulher? Aí na hora eu virei, não. Que isso, eu tô velho. Falando como eu gosto de você, como você é um cara lindo, nossa. Você é muito sortuda, viu? Eu queria estar com ele no seu lugar. E, sério, eu fingi que era gay. Boa, não boa. Apanhei na época e tive que chupar um pão. mas se deu bem, se deu bem. Foi assim enganei aquele otário, enganei. E foi assim que o Magal chupou o pau do Kibe. Você tá ligado porque ele falou que o Kibe tava na história, pode. O Kibe não ficou em lugar nenhum, tá ligado? Esse corte pode, Rayan, esse pode. O dia que eu boquetei o dono do pão. O dia que o Magal mamou o Kibe. Que isso? Essa ô, doutor, lê os superchats aí. Já li, pô. Não, eu li só pra mim, eu não li. Eu li aqui. Demitido. O FBzão doou R$6. Qual a opinião do podcast sobre pegar a casada? Obrigado. Já falou. O Ismael Hassan, de 0 a... Deu R$20. Caraca, calma aí, não falou não. Não, esse eu não vi não. Qual a tua opinião de pegar a casada? É, a tua opinião. Acho errado. Por quê? Ah, porque... complicar as coisas. Errado pra tu ou pra ela? Ou pra ele? Ou pro casado que deu mole? Errado pra quem? Dos porque três? Só eu não sei. Você... Não, o primeiro é você, pô. Cada um vai responder. Tu não fica tirando tua ondazinha de virgem? Não. Ondazinha de virgem. Episódio tá bom demais. Para de censurar, Magal. Tô censurando alguma não, coisa? Não. Não, acho errado. É uma complicação. Mas quem? O casado, tu acha que ele é que tá errado? É que você adiciona uma... Tu acha que o cara tá errado de ser corno? Quem é o maior culpado? Olha só. Tem o corno, a mulher... E você, o garanhão, o vagabundo. Quem que tá errado na história? Quem é o mais errado? Mas, é que faz o top 3 sexista, errados numa... Sexista, assim, pode ser um homem ou uma mulher, né? Vamos deixar assim. Ah, não, o sexista tá errado. Me traiu. Feminista. A pessoa que traiu que tá mais errado. Tu tá de saia aí? Cadê? Por que tu não tá de fantasia? Eu tava com calor. Demissexual! Olha a acefobia! Vamos parar com a acefobia aqui. Calma aí, ó. A pergunta é clara, Totoro. Ah. Tem três aí, itens. É uma vergonha esse podcast. Tem... Assim. Tá todo mundo vendo isso acontecer aqui, tá? Todo mundo. Ó, tem 1.300 pessoas vivendo isso acontecer. É um monte de constrangimento. Aqui, é isso aí. Obrigado, Bolsonaro, que tá fazendo brasileiro. Live. E tá tirando um pouco do público. Isso aqui é o The Office brasileiro. Tá tirando todo o nosso público, que é bolsonarista. É, obrigado. Doutor, olha só, tem três itens na vacilação. Eu já dei minha opinião, cara. Quem traiu tá errado. E o traído? Não tá errado?
Se ele for um cara que caga pra mulher, ou a mulher se for um cara... Não, o traído, traído. Imagina, você é casado. É, tem muitas variantes aí. Mas então é isso que eu quero saber, não foge. Doutor Estranho. Doutor Estranho. Eu vi mil futuros. Vai lá, mil futuros. O corno. Doutor, pra você. Mas é, o corno pode ser errado de várias formas. Todo castigo pra corno é pouco, sim ou não? Não. Não? Não, quer dizer, então tem que castigar mais, é isso? Quando eu digo não, quer dizer não que... sei, ué, tu que tá dizendo a tua opinião, eu não quero te induzir a nada. É isso aí, eu já peguei mulher casada já. Eu acho que eu já. Pegou. Tu acha que ele tinha que apanhar na rua? Falei do meu povo. Não, porque bateram nele na rua. Bateram nada, ele nem sabe. Ele tava na BGS. Então fala aí. Agora é a hora, agora é. Foi em 2017. Fala aí. Eu peguei a mulher, ele tava na BGS. Ele faz bagulho de desenho, assim. A geladeira dele era do God of War, da espada do Kratos. Pera, assim. Tá expondo muito cara, pô. Tá nada. O que tem uma geladeira do God of War, cara? Deve ser uma pessoa no mundo. Ele é de Belfort Roxo, não pega essas porra lá, não. Caralho, o maluco... Resumindo, é um maluco que só tem uma pessoa em Belfort Roxo que tem uma geladeira de God of War, cara. Olha só, em Belfort Roxo... Quem é amigo de alguém de Belfort Roxo? Não, fala o nome do cara agora. Fala aí, Vinicinho. Agora tu expôs o cara. Em Belfort Roxo tem 15 pessoas com geladeira. Tamo junto. 15! Só uma tem! Só uma tem God of War! Uma tem a geladeira do God of War! É isso, mano. Abraço, Mariana! Vou voltar aí! Parada não, mano! Mas eu não gostei, não, me arrependi, mano! Me arrependi! Foi ruim? Não, foi mais. Ah, então comer casado é ruim pra você? Não, acho uma delícia, inclusive! Só não quero ser o casado com a casada! Tu ficou bolado quando tu foi abrir a geladeira do God of War? Tu ficou bolado? Eu fiquei bolado quando vi o micro-ondas. Era o Deadpool, assim, o micro-ondas. Eu fiquei meio... Caralho, então, ó, outra dica, hein? A geladeira do God of War e o micro-ondas do Deadpool. Esse cara mereceu. Se o cara tem a geladeira do God of War e o micro-ondas do Deadpool... É, tem um pouquinho... Ele aí, merece quando... muito, ah, então, nesse caso aí, tudo bem. Aí quando tu abriu... O cara é ocupado. Aí, nesse caso, já começa a ver que aí, a puta ó, é do tá cara, vendo? Entendeu? Quando tu abriu a geladeira, qual cerveja que tinha na geladeira? Era... Skol... Não, era Brahma e ela fez berinjela com... Ah, Brahma é maneiro. Fez berinjela tipo com onion ring, berinjela empanada e tal, tinha gosto de frango. Aí eu taquei o mocotó dentro, foda-se. Peraí, na berinjela? Oi? Tá com o mocotó na berinjela, é bom? Fica gostoso? Eu taquei o mocotó na senhora lá. Aí, porra! Marizinha de Mariz, Bel! Marizinha de Bel, beirando a linha do trem. Ih, ela é BL? É, caralho, mas... Vinicinho... Não tô te falando, mito não, filho. Mas vizinha do negão da BL, ela. Não, a BL não é da Fox, não, pô. Ah, não, é BL, é Magé, né? É Magé mesmo, é. Hoje pra caralho. O Ismail Hassan doou R$20. De 0 a R$5, quanto eu tenho que mandar vocês pra fazerem um jabá da minha laje? Caralho, eu não tô conseguindo nem mais ler. Laje. Laje? Da minha loja. A laje. Minha laje? Quem que faz jabá da laje? Não, tem que dar mais de R$5. Aí, por que tu deixou o Magal sem responder sobre a parada de casada. Eu só quis... Tu tá com medo porque tu já sabe de história pesada tá de dele com casada. Desculpa ter causado a sua demissão do Porta, tá? Isso é que eu vi? Então você parar de me perseguir aqui no podcast. Não, demissão desculpa, não. Desculpa, tu desculpa. Tu fez uma pessoa me odiar por 5 anos. Desculpa. Até eu ir naquele dia lá na BGS que ele me deu o que ele conversou comigo. Desculpa, e falou, tá? Não, tá tranquilo, eu não tô mais bolado contigo. Tá, então pronto. O cara me odiava. Cara, então pronto. O Totoro tá com essa mágoa desde desculpa. Quando odeia mesmo, viu? Desculpa. Espero tá. Que ele não tenha voltado a me odiar, porque voltou a odiar. Não, tá odiando... Odiando... Que eu não fiz nada, hein? Pô, não tô trabalhando em campanha nenhuma em BH, não, hein? O Totoro tá constrangido. Ele tá olhando o celularzinho assim, ó. Ele tá muito... Magal, não... Daqui, gente. Ô, Magal, não vai dar... Daqui, tá mandando então... No grupo. Magal, o Maurício foi o último programa dele... Por áudio eu até aguentava, mas aqui ao vivo tá era fora. Era só mutar o microfone. Era melhor ele ter comprado duas catuabas. Uma não deu. Vai, vamos abrir toma aqui, time. Toma aqui. Não, eu queria falar um negócio pra vocês. Tá pra vocês? Vai. Pra você, Vinicinho. Que boné é esse aí estranho aí que você tá? Qual? Danita? Qual que gostou? O que tem? Qual que foi? Gostou, tá doutor? Então, esse negócio aqui tá esquisito. Tá esquisito. Cara, é porque eu tô quase entrando pra tropa dos calvos. Ó, tá acabando o meu cabelo. Meu cabelo tá indo embora. Que onda errada, mano. Você conhece? É, em pleno 2022. Não, não. Tu não vai meter um meme do Togoro? Tu meteu um em pleno? Ah, é, cara. Pergunta se conhece Elon Musk. Não, mas sério, olha só.
Você tá com vergonha mesmo? Irmão, tá igual uma plantação de milho isso aqui. Você sabe que um a cada dois homens no planeta Terra, falando sério, temos três cabeludos aqui e você que é calvo. Então provavelmente tem dois calvos passando em frente ao nosso estúdio agora aqui. Mas sofre com calvície, né? Mas sabia disso? Não, não sabia não. Meu pai é careca. Conhece o Elon Musk? Você tá imitando o Toguro, cara? Não, tô imitando quem? Porque o Toguro é careca. Mas olha só, coincidentemente, nosso novo parceiro, aê, coincidentemente, aê, nosso novo parceiro. E tá cabelo! Manuel, chat, uma salva de palmas pro Manuel. Digita um se você é calvo. Digita um se você é da tropa do calvo. FBzão é calvo, hein? Manuel mandou produtos aqui, ó. Maravilhosos. Vinicinho, ser calvo não deveria ser vergonha pra ninguém, mas se você tem problemas com isso, se você, enfim, quer ter cabelo, temos aqui a solução pra você. A Manuel tem soluções para o seu cabelo, né? Personalizadas. Você entra no site da Manuel. Tem aqui, ó, na descrição do nosso vídeo. Tem o site com desconto, se você usar a brochada 40, com desconto nos produtos, é tratamento totalmente personalizado. O que acontece? Você vai responder um questionário, vai fazer uma triagem lá, e você vai descobrir qual o seu problema, como é que é o melhor tratamento, tá? Chega os produtos na sua casa de forma discreta, com frete grátis, de forma discreta. Ninguém precisa saber que você está passando por isso, entendeu? Ah, tem vergonha? Libera! Pode tirar, tira o boné. Coloca um morezinho mais bonitinho mesmo, sério. Esse aí tá complicado. Tá complicado. E assim, você não precisa estar calvo, que nem você, pra começar o tratamento. Tem tratamento preventivo, tem tratamento pra quem tá começando a perder cabelo. Os homens começam a perder cabelo muito cedo. E a partir das décadas que vão passando, você vai perdendo mais e mais cabelo. Então assim, galera do chat, quem quiser adquirir os produtos, cara, é super profissional, você tem acompanhamento médico, tá? Frete grátis, entrega discreta, Manuel, nossa nova parceira aqui do Brochada, tá bom? Vale Tropa do Calvo. Vale usar, você tem muitos produtos, cara. E deixa eu te perguntar, e se o pessoal quiser saber, tem cupom, tá separado assim? Tem o cupom, Brochada 40, cupom? Que você usa pra ter 40% de desconto, acho que no primeiro pedido. Tem o link aqui embaixo. E o chat, vocês estão vendo essa porra? Estão ouvindo? Ó, tem cara que apareceu até aqui, ali, cara. Ó. Pô, achei bonitão o logo do Manuel, hein? Não é? É um coração com o masculino. Um masculino? É mesmo, é uma... Tem foto do antes e depois do tratamento pra mostrar pra galera? Meu? Ó, lembrando, galera, o tratamento geralmente começa a fazer efeito a partir do terceiro, quarto mês, sabe? Fica mais aparente. É imediato, não é imediato. É, não é imediato. Que isso? É uma maravilha. Ah, vou meter essa. Tu faz? Faz mesmo? Vamos fazer um desafio? Bora, vou tirar Tropa do Calvo do Vinicim? Tropa do Calvo. É isso, galera. Quem puder aí, ó, tem o link embaixo, se você aí tem problema de calvície, quer superar esse problema. Manuel, nossa nova parceira, uma salva de palmas. Tem um link aqui embaixo. Cupom brochado. Pô, o pessoal tá feliz? Será que a gente tá com uma parceria? Porra. Vocês estão felizes, galera? Estão com parceria, cara. E ajuda nós esse podcast. É isso, galera. Obrigado, Manuel. Obrigado, Manuel. Brochada 40. Brochada 40, cupom. Obrigado. Vai ter que escrever sim, brochada 40 aí. Me dá cabelo. Por favor, ajuda nós aí. Me dê cabelo. Ai, que banhozinho gostoso, cheio de cabelo. Hashtag me dê cabelo. Já viu o rato careca, rapaz? Não existe. Pô, da hora, cara. Muitos produtos aqui, ó. Deixa aí na mesa. Vamos deixar aqui. Power Shampoo. Tem shampoo, tem condicionador. Cuidado pra mesa não ficar cabeludo, hein? Caralho! Caraca, mané! Segura aí 5 minutinhos pra mandar minha mão, já tá com o menino. Tem engolira! Acho que é uma das publicidades mais, né, naturais que eu vi na minha vida. Até porque o doutor esqueceu o roteiro, mas de fato. Ele vai fazer um foguete. E o Maurício, eu esqueci de combinar com ele que a gente ia fazer publicidade. Ele ficou atrapalhando ele. O que foi? Que merda é essa aí? Faz a foto. Ele podia ficar que nem a mulher do Fantasia fazendo assim, não. Eu quero sim, irmão. Foda-se, dancei. Obrigado, Manuel. Galera. Caraca, eu tô feliz, cara. Tamo junto com o Manuel. Se vocês estão junto com o Brochada, vocês também estão juntos com o Manuel. Faz o teste aí em casa, cara. Eles têm, tipo, acompanhamento profissional, médico. Você faz o questionário lá, tem tratamento personalizado pra você, porque cada pessoa tem um tipo de problema. Aí tem careca aqui no chat. Tem o que careca mais tem aqui, a calma? Tem, pô, que pessoas. Doou aí, só que doou. Que é careca, ele queira um. É digital. Ó, que doou. A Matheus é careca. Aí, então pronto. FBzão é careca. Carol é careca. Então pronto, pô. Então é isso, bota um aí, vai comprar. Ele é careca também, cheio de buraco na cabeça. O Bolsonaro é calvo. Ó, vou até colocar aqui o Smirnoff do lado aqui, ó. Ele era careca, ele não era careca. Ele ficou 5 minutos aqui do lado do manual e colou. Não é bagulho que ele é do granado do manual, não? Oi?
O bagulhinho que ele tá segurando é do manual na mão. Tá segurando o manual aqui já. Tá segurando. Tá segurando a mesma cor. A mesma cor. Tá segurando. Tu acha que o teu público sabe ler? Pra saber o que tá escrito aí no, na garrafinha? Deixa eu te perguntar, isso aqui vai pra onde depois? Eu posso levar? É porque é pra cada pessoa tem um tipo de tratamento. Ah, eu não posso pegar assim, ela caralho. Mas pega. Não. Vou dar pra minha mãe. Vou dar pra minha mãe. O cara estragou a publicidade no último segundo. Aí, mãe, trabalho tá rendendo. Calma aí, faz sentido. Calma aí. Ô, vou te defender ali, o Vinicinho. No início do programa, ele falou que a mãe dele era pão careca. É verdade. Aí, mamãe, aí, vai ter que usar mais aí, turbante, mãe. Não. Vai meter boné. Sai, ninguém vai raspar o cabelo da senhora, queima não. Queima o boné, dona Angélica. Hoje vai chegar cabelo pra senhora. Mas, galera, e é o seguinte, o que a gente tem aqui de... O que a gente tem pra falar ainda? Caraca, eu queria falar disso. Vamos. Você é a favor do... Lá na Coreia do Sul, né? Oi? O que é oi? Ele deu um susto do nada, Coreia do Sul. É, não, porque o BTS... Ele deu um susto, desculpa. Se for falar mal do Song, vou ficar bolado. Pede pro teu amigo buscar lá. Acabou. Amigo, pode ir lá pegar a geladeira lá, por favor? Pede pro Alex do jogo. Eu dei do meio pra você, tu viu? É mesmo, ele fez isso? Perdeu do meio. Fez mesmo. Só que você é bonito, você acha que você pode mandar os outros se fuder, babaca? Foda-se a Zona Oeste. É meio foda, né, cara, ficar chamando homem bonito aqui, né, pra humilhar a gente. Ele é bonito e mesmo, dá catuaba, né? A gente pede pipiu duro. Vem cá, o moleque não falou nem que era de Niterói, mas meteu logo, sou de São Gonçalo. Vocês estão ligados que o grupo BTS, que é Febre... Bora tomar cerveja. BTS? O cara fala isso, né? Bora tomar Skol. Skol, bora tomar. É, tomar Skol. Não, tu bora BTB, aqui a gente bebe Brahma. Ó, oh, que isso. Por dentro aqui das... O perfil da Brahma comentou numa foto nossa que a gente postou. Porra, foda. Porque a latinha tava meio que virada. Que foto? Na foto que eu postei da gente aqui. É mesmo? Aí, tipo, tinha pegado o Brahma de costas. Ah, aí que o perfil da Brahma, um beijo pro perfil da Brahma. Caralho. No Twitter. Comentou assim: vocês estão com vergonha de divulgar? Ah, gente? Que maneiro. Eles comentam pra caramba no Twitter dos outros, assim, do. Acho legal. Eles ó, são maneirinhos também. Pode botar dinheiro. Que isso, tu? Que isso? Ué, tipo, não falei nada, não, pô. Não falei nada. Eu falei, ó. Tá fui maneiro. Fui eu. Foi o Maurício. Bora, Maurício. Pô, chama aqui no programa. Mas paga o seu ônibus executivo. Não, que eu botei leito, tá? Uma galera queria semi-leito. A volta vai ser executivo. A volta vai ser. Vai ser o que eu quiser. Vamos pra lá que eu pago. Vou voltar. Vou fazer que nem a VTube, irmão. Vou voltar de Uber pro Rio. Vai tocar. Ô, galera, vamos pegar 1.500 pessoas, caramba. Tá quase lá. Mas vamos falar do BTS. A ARM entra aí, até é engraçado, né? Porque a ARM. É, né? BTS ARM, foi colocar ARM no nome, agora tá indo pro exército, um bando de idiota. Diria, é isso, faz ficar... ARM aí, coreano. É, eles vão ficar. Eles vão ter que ficar fora do circuito de shows e tudo mais até 2025, porque foram convocados pro exército. Mas... Eu posso ser o cara chato bonitão, explicar pode isso? Pode o bonitão aparecer aí rapidinho? Pode. O cara deu um bonitão aí. Olha aí, ó. Olha, bom bundão, mano. Quer divulgar um bagulho teu, não? Lil Vinicinho tirou de São Gonçalo, mané. O cara tava em São Gonçalo. Vou comer muito esse garoto. Lil Vinicinho botou num lugarzinho lá em Copacabana. Vinicinho, no flat. Agora... Nossa! Eita! Luísa Sonza! Caralho, aí, Totoro. Eu posso ser o cara chato explicado o negócio do BTS? Por que quando você tá sentado no seu posso troninho... Posso explicar errado antes? Tudo que você pede pro Vinicinho. Vai comprar uma cerveja pra mim. Ele tá do meu lado. Fale coreano pra mim, neguinho. Não, deixa eu explicar errado antes. Ele vai ficar errado antes, depois. Ó, o negócio é o seguinte. Na Coreia do Sul, todo mundo tem que servir o exército. Todo mundo. E aí o Song até ia ter que servir. O Song? Mas tá a música. Certo, pô. Ah, o jogador... Mas você sabe que a razão... É som? Som, é só som. Ah, que som? Tu é coreano pra falar direito? Verdade. Isso aí. Som. É som. Mas tu sabe que a razão... Cadê os coreanos do chat? Coreia, tô aqui. Chat coreano aí, os coreanos do chat. Fala que é som ou som? A razão disso de ser um bagulho tão verdade é que, tecnicamente, a Coreia nunca deixou de estar em guerra. Até sim, hoje ela tá sei. Em guerra com a América... Coreia do Norte. Com a Coreia do Norte. Com a América do Norte. Nesco, vou comer teu cu, hein? Vão perder. Canadá, se liga. Aí, é Song. Oh, como aí tu tem até os 29 anos pra 29. Servir. Falando que é Song, Falando que é Song. É, então, pô, cheio de coreano no Magal. Chat. Sai do camisa 21 logo, não sabe nenhum jogador. É, o cara. A camisa só serve pra te assombrar. E tu quer brigar com teu amigo. Aí, toma. Ó, não vou deixar aqui nipofobia rolar solta aqui. Que tá nipofobia, rolando, coreofobia aqui. Alguém falando ali gatô aqui. Não pode, não. Não pode, não. Não vai. Agora você fica tudo que pedir de serviço, pedir pro Vinicius, você pode. É. Deixa eu defender minha luta aqui, Luísa Sonza! Luísa Sonza!
Ai, que pesado, meu Deus. Deixa. Cada um tem sua luta aqui, pô, vai ficar se metendo. A luta dele é contra nove gostosas. Então, o que aconteceu foi o seguinte. O Song até ia ter... Song? O Magal, ele sempre é bolado que eu não consigo falar os nomes das pessoas certos. Ele fala Bolsonaro. Para! Para! Porra, não era pra falar esse! O Lully. Não era pra falar. Esse não era pra falar. Acabou a amizade de anos. Porra. Uma coisa engraçada, que a câmera de longe... Você tá longe do microfone. Então, a câmera longe do Maurício, quando tá, tipo, a geral, o Maurício não parece outra pessoa, cara. Olha isso, é o Luigi. Eu pareço uma senhora. É isso. Quer dizer, é uma senhora de bigode. É isso que você parece. É isso. É isso. E aí... O BTS, assim como todos os boys bands da Coreia e girls bands... Os idols. Não, é só homem. Acho que é só pra homem. Deixa eu falar. Tu é coreano, filha da puta. Tu lembra que a gente combinou que eu ia explicar errado pra tu explicar certo? Sim, sim. Você não assiste nem anime, meu babaca. Então, a Coreia... Tô vendo o anime das meninas lésbicas que jogam golfe, tá? Muito bom. Golfe? Birdwing, muito bom. Muito bom, Birdwing. É bom. Bom pelos motivos certos ou pelos motivos errados? Não, é bom mesmo, é uma história bonita. Eu tenho medo de saber o que o doutor acha uma história bonita. Eu vou olhar. Não mata meu nome, não. Não estoura meu nome, não, que eu perdi o outro. Só tenho esse. O outro eu perdi aqui contigo, no carnaval. Puta que pariu. A conta do BTS. Aí... A única aí, qual é a parada? O governo coreano bota dinheiro no BTS. Bota dinheiro em todas essas paradas de K-pop. Aí o dono do BTS, sei lá, que tem um dono, né? Tem lá... Alan Jesus. É isso aí. O Alan Jesus coreano. Aí. O Aran de Jesus. Nossa, tô zoando coreano. E aí? Vai fazer o quê? O Aran de Jesus. Tô imitando coreano olha agora. Olha isso. Olha o clipe aí. Aqui, ó, num bairro de coreano, tu metendo um metendo mal. Vai lá pra Bom Retiro pra ver a merda que vai rolar. Vai, vamos sair lá na porta, vai ter três esperando. Eu já falei, você acha que no Japão não ficou zoando brasileiro? E aí, Lelec, como é que é? Eu sou brasileiro, porra. Ah, viado, hã? Porque eles são homofóbicos na Coreia, é verdade. Vai, continua. Aí... Eu tô rindo muito, eu não consigo falar! E a gente ainda tem que chegar à razão porque que a gente falou disso. Acelera essa história, resume. Resume, cara! Vai resumir a porra do Senhor dos Anéis, não, filho da puta! Pra ter três livros pra contar a história de um anão que vai queimar o anel, porra! No livro 2, o BTS, o Alan Jesus lá falou: ó só! Exército da Coreia! Pode chamar meus meninos. É sério? Mas não chama um por um, não. Tem que chamar o bonde todo de uma vez. Tipo Power Ranger. Cara, foi justo. Por quê? O que aconteceu? O ministro da Defesa da Coreia falou: vou fazer um plebiscito pra população decidir se o BTS vai... Não, espera a tua vez. Não me olha com essa carinha, não. Espera a tua vez. Quer me interromper. Ó, o olhinho dele, quem? Coreano. Olha esse gordo já. Olha esse tremendo. O gordo já tá contando caô. Vou interromper. Se segura. É minha vez. Cada um tem sua vez. Cada gordo tem sua vez de contar mentira. Tu vê que botou eu de um lado e o doutor do outro pra mesa não desequilibrar. O chão, senão o chão ia ceder. Isso. Ah, agora tu é o magrinho. Aí, meu irmão, iam fazer aí o ministro da Defesa falou: vamos fazer um plebiscito pra decidir se a população quer que BTS sirva ou não? Aí a galera achou, falou assim: pô, ministro, pegou meio mal essa parada de plebiscito. Aí os caras, o Alan Jesus falou assim: faz o seguinte. Receba! Bota pra servir. É mesmo? Mas bota a galera toda, que a gente consegue gravar uns vídeos no quartel. Caralho! Foda. E aí vai ter, meu Deus, vai ter vídeo no quartel. Dançando e tomando tiro. Não, com a tropa toda, meu irmão. Tu nunca viu aqueles vídeos do Exército Brasileiro? Da galera dançando funk. É bom demais, imagina BTS. Caralho, imagina. Lá, tipo assim, os caras do BTS no beliche assim é um...
Só adicionar uma coisa. Só uma coisa que eu vou adicionar. Não, agora é a tua vez, vai. Só quero dizer que tudo que o Maurício falou é verdade. É isso, sério? É, jura? Ele não falou nenhuma mentira. 100% caralho, verdade. Do meu jeitinho. É isso. É 100% verdade. Do meu jeitinho. Mas quantos anos que ele tem? Mas a razão que a gente falou sobre isso é porque a gente acha que isso devia ser aderido aqui no Brasil. Eu acho que o negócio de exército tem que ser pra... galera que até dentro dos vê até os 35 anos... É época de eleição. Felipe Neto, servir, Felipe Neto serve. Dois anos servindo o exército. Mas, é com a direção Felipe Neto serve. O bom galera, da Coreia é que são dois anos, né? Tem uma galera que podia ficar dois anos então, servindo, então, né? Vou trazer aqui pra vocês um negócio chamado lei. Inventaram, tem uns anos. Ah. Better Call Saul. Vai lá, Better Call Saul. Então. Antes doaram Alisson Campos do Ocais, R$6,99. Aí, seu rato, tira meu banda Twitch. Silagem. Gordão, te amo. Cadê o plantão? Dá um dinheiro pra mim e eu tiro o teu banco. Aqui é entre meus amigos. É. Não adianta nada. Que a plantão paga 15 conto. É pra quem aí. Tem 15 é conto, nunca parou. Mas a pergunta que eu quero fazer assim, quem você acha de influenciador que devia servir, fala. Servir dois anos no exército? Posso falar um negócio, trazer aqui um lei. Negócio? De lei. Ah, lei. Ok. Quando você vai lá, jura bandeira, vai lá em triagem. Soprar o saco. A gente vai em Deodoro. Não, não cara, é soprar é o saco. Você não sopra o saco. Não, ninguém, o soldado vem e sopra o seu saco. Sopra o seu saco, soldado. Você foi assim. Triagem? Eu fui, só que eu não cheguei, eu não precisei ficar de saco pra ele. Sopraram meu saco. Não, ele olhou pra mim e falou assim: não, você meu não. Saco? É sério, sopra o saco, você nunca fez isso não? Que soprar o teu saco, mano? Pô, os alistões, mano. É o braço. Você tá numa fila, todo mundo de cueca. Tu morava em Resende, né? Aí vem um soldado e faz assim: não conta pra ninguém, vem cá. Aí você vai com ele, não conta pra ninguém, porque ele é soldado. Deixa eu ver se você tem hérnia de disco. Deixa eu ver. Como é que vem isso aqui? Só pra ir. Deixa eu ver se você tem hérnia. Ih, tu não sobra bem, não. É, pedir disco. Ali abaixo sua cueca e sopra seu saco. Aí você fala, e aí? Aí ele fala, pô, tu tá perfeito pra mim. Aí o tu passa. É o... Aí tu passa o teste. Só dá 10 policial do YouTube. Ai, meu Deus. Eu moro no Rio, desgraça. Eu vou voltar pra casa. Ryan, não bota esse corte, não. Bota esse corte. Eu vou voltar pra casa, meu irmão. Sopra aí. Não, sopra aí direito. Não, sopra aqui agora. Deixa eu ver se tu sopra bem mesmo. Tu vê, tem fôlego pro exército. Não, aí... Olha só, quando você vai lá e se alista... Uhum. Aqui no Brasil, cê, agora. Você tem 18 anos, tá? Uhum. É, eu fui lá com 25, mas tudo bem. Caralho! É, pode ir com 25. Tu, caralho! Tu só não consegue fazer umas besteirinhas. Eu não ia trabalhar, eu não vou trabalhar, só tirar começar a trabalhar depois de 25, pegar né? Diploma em assim. Faculdade. Só trabalhar coisa, tu só, até consegue. Só coisa besta, é. Essas coisas besteirinhas que não precisa parar. Sai do país. Sair do país e tirar diploma. Quem fez isso? Inclusive, encontrei o Pedro Scooby. Com 25 anos, ele tem mais ou menos a mesma idade, tava lá. Tem também. Mesmo. Sopraram o saco dele? Não vi. O doutor soprou dele e o Scooby soprou do doutor. Eu sopraria, cheio de sal, de água de sal na minha boca. Abraço, Pedro Scooby, que furou a primeira festa do Porta. Você assina pra ser reservista. Sim. Se tiver guerra... Então, tipo assim, não precisa ter guerra. Se o exército decidir chamar o contingente, independente tipo eu. De ter guerra. Todo não, você existe. Não mais. Acho que até os 29, nego, né, pode chamar e você pode ficar no serviço militar até 7 anos. Caraca, que quero isso? Quero ver me tirar de casa. Tipo, se o Brasil entrar em guerra agora... Tanto que tem maior... Em guerra, ó, tanto que tem maior galera que serve, não sei se tu conhece alguém que serviu. Tem maior galera que serve, quando chega no 5º, 6º ano, vai lá e quebra o joelho, porque não vai ser dispensado. Eu ouvi falar disso. Pra continuar no exército? Receberam, mas é bom ficar no exército? Ah, meu irmão, dezembro tu trabalha só meio período. Em dezembro de 81, botou os ingleses. Mas ninguém respondeu a minha pergunta. Tá. Eu quero saber, eu quero que você diga um influenciador que deveria ficar dois Felipe anos Neto, servindo no exército. Felipe Neto durante as eleições. Toguro! Assim, nada... Toguro? Eu quero Toguro no exército. Mas assim, não é nada contra, não. Eu acho que ia ser bom, pô. Ia ser mais chat, quem vocês gostaram de ver influência no exército? Eu queria ver o Nicolas Ferreira, com aquela carinha dele. Nossa! Nicolas Ferreira! Isso ia ser bom. Nossa, imagina. Ai, como é que é tirar? O que é isso? Ele ia gravar vários vídeos lá, ia contar uns caô absurdos. Gente! Que ele sofreu preconceito por ser cristão no exército. Uma feminista chegou no exército. Meu sargento é cristão. Gente, eu peguei uma Glock e machucou minha mão. Porra, a Glock tava gelada. Demais, cara, ele ia ser muito bom. Luva de pedreiro. Nossa, isso eu quero ver na prisão. É a prisão, ó. Não, não, não. Não é prisão, não. Ryan. Não é prisão, não. Um pobre não pode ver outro se dando bem. Não é prisão, não, cara. É batalhão. Sabe quanto ele ganha? Batalhão, ele quis dizer batalhão. Batalhão, não era prisão, sabe quanto não. Ele ganha? Irmão, o cara mora em Nova Iguaçu, a gente já tira de pobre lá na Tijuca. Na Tijuca? Na Tijuca. Aí, eu literalmente tô pegando a mulher da Tijuca.
Quer que eu volte? Ih, vamos tomar uma cervejinha qualquer Bora dia. Bora mesmo. Beijo. Cara, geral, tá falando Nicolas Ferreira. Quem falou que Beijo, Milena. Beijo, Milena. Tamo junto. Pyong Lieno na Vou Coreia do Sul. Que é, isso, engravidar. Provavelmente, se o Pyong Lee tiver mais um filho, ele vai querer ser do exército. Exatamente. Pra não ter que cuidar do filho. Ele é metade coreano. Pra não ter que cuidar do ele filho. Ele é metade coreano, né? Pra não ter que cuidar do filho, é piada. O nome dele é Túlio. Não, não, é Jaime. É Jaime. Túlio. Jaime Bolsonaro. Eu sou aquilo. Que isso, cara? Quer ver essa música, não? Carlos Piloto. Ele que botou os piologos pra tirar foto. Eu queria ver esses perfis de Twitter. Fake, servindo exército. Tipo, site PTBR, choquei. É, eu Brasil queria, Paralelo. Sabe quem eu queria no exército? Luísa Sonza. Aqui no Brasil, mulher não pode servir. Ah, não? Mulher não pode servir, por quê? Pode pisar, porque é um país retrógrado. Só pode sargento pra cima. País retrógrado. Não, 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 não. Mulher só pode mandar no exército. Que isso, paizão? Ô, paizão. No exército, mulher só pode mulher mandar. Mulher não pode servir, porque mulher não serve pra nada. Que isso, cara? É sargento pra você cima. Isso, é sargento pra cima. Ô, Bolsonaro, você falou isso sim, Bolsonaro. Olha, foi uma brincadeira, gente. Eu não é fake news, pô. Qual é, Vinicinho? Dia 30 vai fazer o quê? Anular, né? Vai anular. Não, vai anular. Eu vou anular, anular o voto. Eu vou anular o voto. Vou anular o voto. Não, Túlio é Authentic Games. Teve um bagulho do Authentic Games também que a que Malena ficou falando. Ele declarou cristão, aí, declarou voto que a gente mora no país laico e que ele tem direito a expressar a opinião dele com a mesa do Brasil. Aí votou no Constituinte, Amael. Ele votou no Bolsonaro. Meu primo viu os vídeos dele, mandei tirar. Ah, para. Mandou tirar? Tá certo. Vocês votaram em quem no primeiro turno? Eu fui de Lula. A contragosto. Tu foi de quem? Pô, eu tinha parado de seguir o Renato Albani, porque ele ficou também fazendo várias... Sabe quem tava no voo hoje? Posso contar minha história? O Rodrigo Marques. Posso contar minha história? Ah, deixa ele. Era o Rodrigo Marques mesmo no voo? Era. Ele ouvi ele. Aí o Renato Albani ontem no jogo do Flamengo falou: onde é que você tá? Quero ver o jogo contigo. Eu falei. Aí eu adicionei ele de novo, falei, porra, vamos pra Guayaquil, filho da puta, Bolsonaro nessa chamou porra, ele? Caralho. Faz dois chamou dois. Chamou ele? Ele vai comigo pra Guayaquil. Ele não vou não? E a gente aqui? Tu tem dinheiro pra comprar tua passagem? Quanto que é? Nossa. Caralho. Ah, agora tu que chamou o cara de pobre. Tô na Betana, eu chamei ele de pobre porque ele mora em Nova Iguaçu. Tu chamou ele de pobre porque ele não tem o Viu Metal. Porque eu tô na Betana. O Viu Metal? O Viu Metal. O Viu? Tira esse boné, pelo amor de Deus. Já foi a piada, já. Já foi a publi, já. Anitta. Mas você tem esse boné mesmo em casa, assim, só pra saber. Kogo já serviu, é tipo o Gummer do Full Metal Jacket. Que isso, cara. Os caras oram pra caralho. Fiquei triste que o Kogo não foi eleito. O Kogo não foi eleito? Sou fã do Kogo. Ele não é aquele maluco que foi expulso da manifestação? Ele é um maluco que foi... Ele foi falar com a polícia, o PM ignorou ele. É muito bom esse vídeo. Esse vídeo é sou maravilhoso. Sou fã do Kogo. Ô, Maurício. Mesmo. Tem uma questão. O cara é R$10. Magal, você tem inveja do Fábio Porchat? Tem. Cara, eu tenho inveja de quem eu... Acho. Não falei assim. Obrigado pelos R$10, Larisson Lins. Essa é a melhor resposta. Obrigado pelos R$10. É isso, essa é a melhor resposta. Isso. Mas. Um beijo, Fábio. Fala. Deixa eu falar, da época de vocês, vocês tinham muita fake news assim de. Ah, prova. Na época a prova... de vocês o quê? Vai todo mundo me chamando de velho? Não, na época de quartel. Assim, aí, pra passar quartel, na prova da Marinha. Ninguém serviu aqui, não, irmão. Opa, cara, não, mas tinha boato. Playboy, porra. Uhum. Cara, vou falar um bagulho pra vocês que é assim. Onde eu morava, tinha um bagulho que era assim, olha, prova da Marinha. Eles colocam você numa sala cheia de farinha. Sim. Tá ligado? Isso que eu tô falando. Na tinha o minha... um bagulho do barril também, né? É. Qual que é do barril? Você entra no barril, tinha um furo. Tinha um furo. Aí tinha que colocar o cu do furo pra alguém te comer. Onde que é o quartel? Mas tinha. Marinha. Onde que é Marinha? É que na época que eu... Que a gente... O Totoro não, que ele foi com 25. Mas na época que a gente... Ficaram 10 anos comendo o cu dele no barril até dar 25. É, a farinha era pra ver se tinha prega ainda, né? É, isso. Mas é verdade essa porra. É, pô. Porque tu acha que a Marinha outro vai dia, querer... Outro dia Marinha cheguei... só quer cu fechadinho. Outro dia... Ah, quero pra Marinha! Outro dia eu tava lá em casa, dormindo lá em casa. Que cheguei isso, na... cara? Cheguei lá... Me convida, paga minha passagem, não sabe o que eu vou falar aqui. Outro dia o Vinicius tava lá em casa, fui lá na cozinha, tinha uma porra de farinha no chão. Aí tinha mó buracão no meio. Aí eu fui pra sala assim, falei, Vinicius, tu fez pizza durante a noite? Aí levantou assim, qual é, paizão? Não sei nem cozinhar. Aí no sofá preto, cara, meu sofá é preto, tava todo branco assim, mano. Ué, paizão, eu quero ser sargento, quero ser brigadeiro. Já viajou de barco? Já viajou de barco? Quero ser brigadeiro. Porra, Magalzão, vamos outro dia, meu irmão. Eu quero é marinha. Caralho, imagina você ficar piscando o cu pro maluco, oficial, pra ele ver se tem coisa no teu ânus. O que a gente tava falando é do... BTS. Você gosta disso? Você... É pra mergulhador, não pode ter hemorroida mesmo, não. O que você acha sobre dolls, as bonecas realistas? As bonecas dolls? Eu acho que é bom de ver, mas não, de ter, não. Assim, pô, não? É maneiro, pô. O maluco criou...
criou se não for pra ter. Tipo assim, de notícia. Caraca, o moleque criaram uma boneca aqui, que foda, que é real e tal. Mas você iria no Museu das Dolls da Liberdade? Não, que tem isso? Quem? Ô, oh, meu Deus. Que? Como é que eu moro não, não é museu da... Ele tá calma inventando aí, gente. Não brinca com agora eu tô inventando. Ah, isso é bom demais. Ele tá inventando. 5 coreanos vão pra guerra. Magal, se tivesse, eu já sabia. Esse gordo tá inventando. Não mexe no celular, não. Não joga no Google. Bota esse celular aqui, mas não onde eu posso ser o tipo de doll. Que bota esse celular onde não, eu posso não, ver. Não, Museu das Dolls. Que você não, quer não, procurar. Isso não tá na Bíblia. Mas você sabe de dolls que a gente tá falando? São aquelas sim, moças que são sim, verdadeiras companheiras pra gente, assim, tipo. Oi? Bota o celular aqui, porque se tiver. Eu não quero ninguém parando de prestar atenção no programa, porque tá marcando horário pra visitação. Eu e quero mais... Sabe o que eu acho? Sabe o que eu acho mais ridículo que doll? Não acho, primeiramente, não acho um doll ridículo. Todo mundo feliz aí. As pessoas estão revoltadas com a galera, porque tem claramente os perfis doentes do Twitter, que fica assim, vantagem de uma doll. Caralho. Os caras falam assim, agora fodeu, hein, mulheres? Agora deu ruim pra vocês. É. As doll tá mas vindo aí. Mas sabe que é bizarro? Aí tinha tipo, um cara falando, vantagem de uma doll. É muito foda que o cara que manda essa, ele beijou duas bocas na vida. Não, mas sabe uma que foi a doll. Uma foi a prima, a outra... É isso, cara. Não, mas sabe o que é mais assustador? É a que outra assim, foi a gente... no Verdade ou Consequência. A gente fala zoando isso. Foi consequência. Foi consequência da mulher. A mulher é consequência. Vai ter que beijar a Charlinho. Aí, aí o Charlinho, ó. Mas sabe o que é bizarro? É que a gente zoa, mas assim, a galera defende, assim, tipo, com... Eu, verdade, assim, eu defendo de verdade. Tu também defende o doll de verdade, tu tá? Tu não defende o doll de verdade, não? Paizão, nada vai substituir um negócio lá. Você não sabe já comer o doll? Eu já comi minha mão, é que nem o doll. Não é, não. Não é, não. Não. Os caras têm várias tecnologias lá, os caras estão trabalhando há anos. Para, tá cara, Japão, tô morando de Japão. Vamos comer o doll, vamos comprar pra geral. Vamos comprar o doll? Deixa aqui no cima. Vamos botar uma meta aqui, meta aí, aqui. Aí, ia ser irado uma doll aqui no telhadinho. Vai ter que ser daquela boa. E aí, cara... Não, mas eu meu não vou Deus, querer escolher a boa. Daquela boa. iOS 17. Olha que... ele, agora cara, ele eu lembro, vai ficar pra olhar o celular. Boa no cenário. Eu lembro até hoje um tweet que eu vi que era vantagem de uma doll e de uma mulher, né? Tipo, e qual é a vantagem? Doll é virgem, mulher, dá pra todo mundo. Que isso, não, é né? É sério. Ó. Só que aí tem a meu galera Deus, que fica revoltada com esses caras. Meu isso Deus, eu acho mais o cara perder tempo e falar assim, esses idiotas. Não. Que... Mas tá certo. Como se na fábrica vagabundo não testasse a doll. Já fez isso? Já defendeu? Eu acho muito idiota o cara que fala que prefere doll do que mulher. Por quê? Porque mulher é muito bom, eu acho. Tá sendo que as mulheres certas, então. Oi? Tá sendo que as mulheres certas. É da Tijuca, menina. Ah, chegamos que tá nesse saindo ponto agora. Agora vai ficar aqui lacrando. Tem Tijuca, não é de várias, não. Que tu falou Tijuca aqui foi bem claro. Porque ela é ela muito sabe que é. Ela vê o programa? Ela vê depois, ela vai ver. Ela é muito gostosa. Oh. Toguro é claramente o um entusiasta do mercado de dolls. O Nicolas. Nicolas Ferreira tá no nosso chat. Ele tá no chat? Não sabe. Toma que você vai pisar. Nicolinha! Vai. Vamos fazer mais um vídeo daquele lá que vazou teu. Nicolinha! Supostamente. Isso, cara. Não fala isso não. Que é vazando na escola lá, o UFRJ tá fazendo besteira lá. É, dialogando com a galera. Olha, não sei desse vídeo, não sei o que você tá falando. É, ele tava na frente da escola da UFRJ comentando a galera. Ah, entendeu? Tá. Esse vídeo, tá. Esse vídeo, entendeu? Vídeo. Flamengo! Cruzeiro! Tá aprendendo de vez de processo. Oi? Você tá aprendendo a divertir. Amigo, já era por estar na cadeia há muito tempo. Alexandre Moraes deu uma dica pra tu, né? Oi? Alexandre Moraes deu uma dica aí. Alexandre Moraes. Meu parente, inclusive. Falando em Alexandre Moraes, por que que tem uma galera, tipo, defendendo muito, claramente, tipo assim... Tem uns veículos, Jovem Pan... Jovem Pan. Fica o mercado, como é que é? Mercado Bitcoin, não, como é que chama o bagulho? Mercado Bitcoin? Não. Defensor de fake news, é isso que a gente vai falar. Mercado Livre, não, como é que chama, cara? Caralho, paizão. Difícil. Brasil Paralelo. Caralho, mercado, paizão. Não sei, cara, desculpa, caralho, porra. As palavras às vezes fogem na minha boca. Mercado. Ah, é, paralelo. Brasil Paralelo. Paralelo. Dólar Paralelo, mercado. Paralelo. Fiquei viajando aqui. Entendi. Que posta umas notícias, tipo assim, Lula vai colocar fogo em igreja. Urgente, Lula não, bateu a punheta. Tava, semana passada, né, tipo, a gente pegou um Uber vindo pra cá, o maluco tava ouvindo aqui no programa Morning Show. Isso era mais 11 da manhã, cara. É inacreditável. Falou só coisa absurda. Aborto, gente morrendo. Tipo assim, cara, e aí eles vão dizer, nossa, estamos... Ah, não pode falar isso porque é censura. Tipo, tem um caralho, galera, cara. Galera, vamos vencer isso abrindo um livro. Nossa. Vamos cara, é foda, né? Vamos vencer isso abrindo um livro. De um lado, um você livro tem uns psicopatas dispostos a
se matar pelo Bolsonaro, entrar na frente de um tiro. Exatamente. Defender que a terra é plana. defender que o cara fala que não, tudo bem entrar aí, no lugar. Aí do outro lado tem o Chico Buarque abrindo um livro. Seu Jorge, dando cambalhota. Um livro ruim ainda, sei lá, tipo, Pequeno Príncipe, tá ligado? Doutor, qual livro você abriria? Caralho. Qual livro que eu abriria? É verdade que o MBL é do Bíblia. A Bíblia? Ninguém abriu Bíblia. Não se brinca com Jesus. É isso. Vinicinho, qual livro que tu abriria? Percy Jackson, Ladrão de Raios. Porra, bom, mandou bom, bem. Magalzão. Eu sei ler, tá, Magalzão? Agora tem livro. 100 anos de solidão, porque falta 64 anos pra eu completar. Eu abriria o Almanacão da Turma da Mônica. Caralho! 1999. Almanacão de férias. Aquele ali, ó, foi pica. Eu votaria, Lula, se eu abrisse um Almanacão na minha frente. Moleque, não pai, tem não, um abrindo o Almanacão da Mônica. Irmão, aquilo ali é pra tu. Mas Bíblia me pegou. Bíblia não vi um abrindo. Exatamente. A galera não curte Bíblia, hein? O braço, isso, a mão isso, queima isso, quando, isso, quando isso. Abre. Cara, mas abrir um livro, realmente, cara. Gente. Primeiro que brasileiro não ia ler livro. Não, mas você acha que. Não, você acha que, por exemplo, a Giovanna Tonelli, sei lá quem vê essa porra, essa propaganda escrota. Você acha que ela realmente chegou e falou assim, cara, se eu pegar um livro e fazer um L. Vai dar merda, eles falam, né? Imagina. Agora fudeu uma ideia. Pra eles. Vamos reunir geral no Teatro João Caetano. Vamos fazer uma no dança. No dia da final do Mengão? No dia da final. Caralho. Mengão e Corinthians. É isso aí. Cara, é bizarro. Vai dar Coringão, que é o time do patrão. Roberto Marinho. Porque, pô, o Lila foi lá no Jornal Nacional e falou. O Lila. Nós é Vasco, eles é Flamengo, tu tá ligado, sim, né? Sim, sim. Que ele é Vasco. Sim. Ele falou que o Flamengo ia perder, que ele ia perder... Porque um é o time que um mais apoia, o outro é o time que o outro mais apoia. Que isso? E que papo é esse aí? Posso falar uma coisa? Peraí, tu vê o que ele tá falando aqui? Ele falou, seu filho da puta. É, não vem com esse papo, não. Então vocês são contra o Rodinei. Vocês são contra o 22. Ah, meu irmão. Aí, tô doidão, pai. Tô entendendo porra nenhuma. Tô chapadão. Posso falar uma coisa? Tô chapadão. Moleque, eu achei que era Lula. Ele falou Lila, nem sei. Corta. Ó, quem é membro... Galera, pra ser membro é muito barato aqui. É R$7,99, eu acho, por mês. R$8,00. Vocês ajudam a gente pra caramba. E vocês têm stickers. Quer ver? Quem é membro agora, coloca corta o uísque. Corta o uísque. A gente tem que fazer um... Vocês acham que a gente tem que ter o sticker? Quem é membro? Liga pro 3K. Acho que é bom esse sticker. Liga pro 3K. É bom. Liga pro 3K. Um dia vai acontecer essa ligação. E quem virar membro na live de hoje vai ganhar uma foto minha semi-nu. Já tá semi-nu, já tá com o peitinho quase vazando. Pô, Magal, mas aí tu... O cara ia receber a foto de agora, tu cortou o barato geral. O cara, né? 15 fãs de gordo aí falaram. Ô, Suami tá no chat, ó. Suami, Piruzinho Fino, Ingrid Figueiredo. Ingrid Figueiredo, ela me perdoou. Eli Magalhães, Cavalo Sem Cabeça, nosso moderador querido, um beijo pra você. Cavalo! Único eita. Moderador, ele carrega nas costas o chat todo. Cara, imagina, o cara sozinho conta 1.300 pessoas. Marvel vs Capcom. Não, mas o cavalo aguenta. Cara, esse cabeça. É o cavalo aguenta. Cara, o que você tá falando? Eu me perdi, tô completamente. Era do BTS, né? Não, que cara. BTS? Ele tá falando da Bíblia. Mas eu tô na merda. Essa eu atrapalhei. Qual é seu versículo favorito da Bíblia? Qual é seu versículo favorito da Bíblia? Porra, tá lá na minha bio do Instagram. Pode procurar que tá lá. Não é sacanagem, não. É Corinthians 3-9, eu acho. Corinthians? E tu, né? Flamengo? Ele é Vasco, caralho. Não, pô. Ele é Vasco. Não, meu time acabou. O Vasco acabou? Tu acha que o Vasco vai subir? Vai. Segundo acesso culposo. Só tem escrito amém, pô, aqui. Só tem escrito amém. Não, vai lá no Twitter. Vê se não tem lá. Não, eu fui no Instagram. Não, lá no Instagram. Ninguém... Instagram ele não é sério. Ele não mandou pro Instagram? Cara, eu... Twitter. Não, eu nunca li a Bíblia. Eu tenho que ler, cara. Não. Vai nesse aí que eu tô te falando que é bom. Qual, como é que é esse versículo? O doutor vai achar. Ah, agora. Não vou conseguir achar isso agora. É muito difícil. É caroço. Peraí, calma aí. Caroço pene. Vai pro inferno, hein? Caroço pênis. Vai pro inferno, hein, filho? Mas aí, doutor, votou em quem? Lula, porra. Lula. Caralho. Caralho, só eu não votei no Lila? Tem que votar no Lula, irmão. Soraya, vocês são tudo viado. Que isso, cara. Votou na Soraya mesmo? Não pode mais. Não pode mais. Desculpa, vocês são tudo... Pantera. Vocês são tudo homossexual passivo. Vocês são panteras. Mas você não pode falar isso com... Né, né, o que irmão, olha só. Deixa eu dar uma aula pra você de consciência. Ah, de novo, calma que o hétero vai te explicar. Ah, não, a gente não tá mais na Twitch. Corinthians 9. Corinthians 9. Eu só vim porque não era na Twitch. Na Twitch eu sei que eu não posso ir porque...
Eu falo viado a cada três palavras. Corinthians 9, você é substituível. Não, aceite e aproveite. Corinthians 9 é outra parada. Isso aí é, isso é uma frase minha. Corinthians 9 é o meu versículo favorito da Bíblia. Mas tu não fala qual é o versículo, pô? Porque tu me fez o trabalho de entrar no perfil. Porque você é contra a Bíblia. Lula, de Lula não. Jesus disse em Corinthians 9, você é substituível. Aceite e aproveite. Não, é isso. Não é isso, agora virou, agora virou. Só procura eu lá. Eu sou o único sem celular, mas beleza. Procura lá que vai estar dizendo quem isso. Quem tiver aí no chat, vai em Corinthians 9, escreve pro Magal ler o que é o Corinthians 9. Ah, porra. O papo é o seguinte, votei na Soraya, tá? Sem saber como era a bunda dela. Ela é linda. Ó, para, ela cara. É linda. Não, vou falar. Eu fiz... A Soraya é linda. Ó, vai, eu fiz um plantão inteiro. Vai objetificar a mulher mesmo? Vou. Segura aí. Segura aí. Pra mim, é o seguinte. Hoje no Brasil tem 600 mil homens héteros, apenas. Em 40 mil. Porque você teve a oportunidade de votar numa mulher linda, inteligente, cristã, emancipada. Ela é casada? Emancipada. Ela é casada? É casada. Por um acaso é, isso foi impedimento pra tu quando, Vinicinho? Nunca foi. Mariana, tá ligada, né? Casada, mora em Belfor Roxo. Geladeira do God of War. Eu queria muito chegar na casa do Soraya Tronic, sei lá, um dia lá, e ter a geladeira do God of War. Porra, irmão! Esse episódio vai ser removido, não vai? Porque acho que vai dar merda. Vai, é óbvio, eu tô aqui! Faltava 7 minutos pra acabar o episódio. Aí ele conseguiu falar viado de uma maneira pejorativa, que é errado. Ai, meu Deus, agora viado é pejorativo, cara! É pejorativo ser viado agora? Que isso? Ó, não é, galera? Foi coisa de semana passada, sabia? Ele objetificou a maior gracinha desse Brasil. Nossa, Magal! Agora você se saiu muito bem. Ele objetificou aquele pitelzinho, aquele chuchuzinho, aquele... Ai, gordo! Esse gordo vagabundo! Para de objetificar essa delícia! Soraya, eu quero lamber a sola do teu pé sujo. Ela é mó gatinha. Olha o bonitinho, ela quer ser presidente. E eu não tinha visto a foto dela votando, o vídeo dela votando. Para, cara! Para de ficar só porque... Agora eu vou explicar. Eu imploro, meu Deus, me tira daqui. Vocês podiam votar em um bando de broxinha... Constrangidos! Um bando de broxinha ou na Soraya? Vocês escolheram... Quantos votos? 600 mil. Coisa pra caralho. É muita coisa, cara. Muita coisa aonde? Olha a Soraya, tu viu o voto dela? Amante... Então vai lá e lança teu voto. Soraya. A comunidade amante de doll, 300 mil pessoas. Mas é verdade. É do Rio, não, né? Belfor Roxo! Belfor Roxo! Mas ela é de Belfor Roxo mesmo? É mesmo? Belfor Roxo! Mas ela é mesmo? Você não inventou? Uma das 15 geladeiras que tem em Belfor Roxo é dela, Vinicinho. E tu não foi lá. Soraya Tronic, eu vou aí. E os caras aqui na política falam assim, ai, o Lula é ruim. E o Bolsonaro é ruim também. A gente não falou semana passada, né? E a Soraya? Ela é linda. Espetacular. Mas você disse não pra ela. Ah, mas o Lula... Esses teus lindos olhos verdes olharam pra Soraya e disseram... Como é que a gente acaba isso aqui, Magal? Não, Soraya. Como é que a gente acaba esse programa, Magal? A Catuaba tá fazendo efeito. Óbvio que a Catuaba tá fazendo efeito. Tu acha que eu comprei uma garrafa de Catuaba pra quê? Puxa o Alisson de Moraes pra dar uma... Pra dar uma é isso, eu queria só... Xandola, chega aí. Senhor. Alô, MP, doutor. Ministério Público. Alô, STF. Eu quero engraçado que a gente tava... Uma das pautas era, tipo, contra a censura. Só que eu acho que depois desse programa eu vou começar a dizer... A gente vai mudar de opinião. Seria bom censurar algumas coisas. Galera, isso é porque eu demorei 9 programas pra vir aqui. Caralho. Mais um programa que você vai tirar. Não, o Magal já tinha me chamado antes. Será que isso? Não tem Magal falou bem, Maurício. Né, eu falei assim: pô, Magal, tem certeza? Tu acha que é pra mim mesmo? Porque, pô, é ao vivo. Vai queimar o teu projeto. Pô, parada ao vivo. Encerra isso, free broxada. Corta o microfone do Belchior. Galera, desculpa acabar com esse projeto, tá? Caralho, vai tomar no cu. Mas é... É mais uma coisa boa que vocês vão... Bora, Bill!
bora. É mais uma coisa boa que vocês vão ter na lembrança, tá? Ai, caralho. É isso, galera. Mais uma hora e 40 de programa, que é o... É o nosso tempo. É o nosso tempo. Se a gente atrasa 20 minutos, a gente exatamente. Grava uma hora e 40, que a gente é malandro. Queria agradecer. É isso, é assim. Gente... Eu queria mais catuaba, sabia? Queria agradecer aqui nosso patrocinador Manual. Muito se você... obrigado. Muito obrigado mesmo. Tem um link na descrição. Cupom BROXADA40, você tem 40% de desconto. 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 Desconto no site para qualquer produto. Lá você entra, você vai fazer um questionário para descobrir qual é a melhor forma. Como você quer cuidar do seu problema da melhor forma possível. Acompanhamento médico, frete grátis e entrega 100% discreta. Não é verdade? É isso, galera. Tamo junto. Muito obrigado, Vinicinho. Suas considerações finais. Pô, queria agradecer a Manual aí. É, uma marca, é muito bom ver uma marca séria, né, apostando na gente. É, eu sei que calvície é um problema pessoal meu. Eu vou fazer o... Tu vai tentar mesmo? Tu vai fazer? Eu faço aqui. Fala com os caras lá, eles mandam coisa pra você. Vou falar com eles lá, porque meu caso é grave. Tá ridículo. Dá pra resolver, hein? Dá pra resolver. Dá pra resolver? Mas é isso aí, Maurição. Porra, amei ter você aqui. Podemos... Porra, podia trazer ele sempre. Obrigado por acabar com o programa. Desculpa aí, gente. Não, sempre também não, né? Não, sempre não. Ah, traz uma semana pra Val, outra Eu acho que uma hora de programa é bom. Depois manda eu embora. Caraca, adorei. Hoje foi muito foda, ficou cara. Feliz mesmo? Adoro o programa que eu fico com a cara quente, assim, doendo. A minha cara tá quentinha. Já é o terceiro programa que eu tô com a cara doendo. SMzinho. De... SMzinho. Ben-U. O do Lucas também foi bom pra caralho. Nossa. Desculpa, ó, vocês são foda, vocês são foda. É muito maneiro. Chat, gostou? Vocês gostaram? Tomara que nunca acabe, mano. Tá na hora de mostrar amor pra gente, ou se tornando membro, ou dá uma noçãozinha, cara. Dando um like. Posso agradecer. A gente vai ler, ó. Quem doa agora, por exemplo, rápido. O Denison, por exemplo, doou R$3. Falou, Maurício Osório, o único gordo vascaíno fazedor de react que merece respeito na internet. Ah, sensato. O Vasco acabou. Eu queria dizer isso, que eu não tenho mais time. Eu vejo entendi. Porque eu sou teimoso. Mas entendi. Acabou o Vasco. Mas, ó, posso dar minhas considerações? Agora 77 Carioca. Ó, muito obrigado aí por tudo. É só isso, as considerações finais. Eu queria pedir desculpa pra todo mundo e agradecer ao Bernardo do Marketing, que me deu R$50, que foi meu almoço no grau hoje. E o Marcelo do Ocais 279, o programa hoje está top 10 dos melhores broxadas. É o que a gente tem. E tiveram 9. Óbvio. Feliz. Ai, caralho, eu amo os fãs do broxado, irmão. Só tem maluco, cara. Coitado, cara. Ó, tem maluco, cara. Ele fez de propósito. Vocês gostaram? Eu não vou perguntar pro Maurício, não, porque ele não merece. Vocês no chat gostaram do programa de hoje? Maurício merece. Maurício merece. Fala, galera, eu acho que política é tudo igual. Porra, Lula, tá maluco? Mas tu quer o quê, Maurício? Ah, não sei, o outro, que outro? É por isso que eu não soltei meu programa. O meu programa Desculpa. Oh, pode continuar, pô. Eu não soltei o programa que eu falava. Eu fiz um programa inteiro falando da Soraya. Eu falei, não vou soltar. Porque eu vou influenciar o voto das pessoas. Eu não queria. De verdade. Cara, influenciar contra a Soraya? Não, eu vou influenciar a favor. Agora que eu falei, você não ia pensar em votar na Soraya no primeiro turno? O doutor já acabou de falar, a Soraya é linda. Falei mesmo, que ela é bonita. Ela tem atitude. Ela tem atitude. Ela tem tudo. Eu ia falar, sai no auge, mas... Sai no auge. Já derrubamos. É que ele mexeu comigo mesmo. Queria mandar um beijo pra Soraya. Soraya, desculpa se você ficou ofendida com o que eu falei, mas eu sou seu fã real, gosto muito de você e quando eu estiver em Belford Roxo, vou te ligar. Não atenda. Não atenda. Ah, isso. Joga o chip fora. Como é que é 2 horas comigo, Soraya? É problema. Ele é maluco, tá? Ele é doidinho. Complicado. Valeu, galera. Obrigado, nossos apoiadores queridos. Lembrando que estamos devendo ainda os vídeos pra galera que apoiou o Broxada. Não vou fazer. Não vamos fazer. Vai fazer isso. Cara, tá no nono episódio. Eu já fiz. E graças a Manual, viu? Graças a Manual, garantimos mais 2 episódios. Então. Vamos sobreviver então, por aparelho. Tá de sacanagem. Mas vamos sair, Tem que voltar pra essa merda aqui. Já tá comprada a passagem. Pô, vou vir de novo Iguaçu de novo pra essa porra, irmão. Exatamente. Então, assim. Não teremos... essa porra no meu lugar aí. Prometemos 10 pro Catarse. Vamos entregar 12 por enquanto. 12. Que tenha mais, pelo amor de Deus. Sem salve, sem nada, sem mais 12. Mas não demos em contrapartida, não demos salves. Sem boné, não sem camisa. Os objetos. E nem chamamos ninguém. Ah, vocês querem tudo, porra! Vocês querem tudo, não pode? O único fã do Broxada que veio não doou nem 1 centavo. Nada, né? Só um PlayStation 4. Ele implorou pra mim, Ele implorou. Tá arrependido? Eu não me deu um PlayStation 4, cara. Tá arrependido? É verdade. Nada, olha lá. Tá não. Chama no Uber. Magalzão, leva isso pra Vila Isabel. Mas vamos fazer isso. Em um episódio a gente vai fazer tudo isso que a gente prometeu, não vai? Caralho. Cara, falta um episódio pra gente entregar tudo que a gente precisa. Vai, sim. Camisa, boné e salve. Ó, estaremos...
No Inteligência Ilimitada com o Rogério. Limitada. Guilherme. Limitada. Falou ilimitada. Ilimitada. Limitada, porque, porque os convidados são burros, é isso. Não, o nome do programa... Não, ele é burro e... Não, eu cara, o nome do programa é Inteligência Ilimitada, é isso, porra. Ele fala isso sempre. É, ele fala que ele é burro. É porque ele tem Inteligência Ilimitada e os... Ah, para, cara, não pode chamar os outros de burro, não. Pô. Virou não, crime mas é no isso. Brasil agora. Eu falo na cara okay, dele. Não estaremos mais. Fomos desconvidados. É que dia 4/11. Rogerinho, tu não é burro não, cara. Eu entendi. E vamos fazer a festa do Benhur. Hermes Renato. E Hermes Renato aqui. E Bora Bill vai estar também. Eu falei com ele aqui agora. Famoso goleiro, aniversário do goleiro Marlon. Bruno Morel. Goleiro Bruno. Cris Brown. Ai, DJ para Ives. De me chamar de Bora Bill, hein, velho. Essa porra tá... Porra, galera, agora quando abrir lá vai ficar geral de Bora Bill, vou ficar puto. Vou ficar bolado. Ah, fica vou ficar rapaz. Te esperando na porta do Maracanã no próximo ui, jogo do Flamengo, viado. União vai ó, quando União vai tiver... Quando tiver lá na Tijuca, tu vai pagar uma cerveja pra eu vou lá direto, mano. Vou te dar um alô, vou te dar um alô. Tô indo lá direto. Papo retão. Para de lá. Chamar de bora. Bora, bicho. Vem me chamando de bora, bicho, direto, agora. Valeu, galera. Beijo pra vocês. Valeu, Zás. Um beijo. Oi. E tchau, tchau. Doutor, olha aí esse vídeo. Olha esse vídeo. Como é que, não, é como muito é que lindo, o Brasil cara. Não votou nessa mulher? É, cara. Não, sabe, cara, eu vou assumir uma coisa. Já procurei no Google. Já tinha feito isso antes. Antes dessa história, então, eu não vou ser hipócrita. Já procurei cara, o brasileiro nome... que não abraça a MILF, ele é um brasileiro perdido. É. O Brasil tá perdido. O cara vai botar dois coroas pra disputar essa porra mesmo. Segundo turno, dois coroas, brocha. Nada com porra. Não, brocha, tô te falando. Foda, cara. Por isso que eu não soltei o programa. Se eu solto, eu mudo o voto de todo mundo que me ouve. Eu vou embora do Brasil. Eu vou pro Mato Grosso. É no Brasil. É. Já viu o presidente da Nova Zelândia? Dá pra ir lá. É. Isso. BTS, é, vou pro exército. Mas é mesmo. Não pode quebrar a coisa. Parece que... O legal do posto...